Muy buenos días a todos. En nombre del Banco Interamericano de Desenvolvimento. Bom dia a todos. Em nome do Banco Interamericano de Desenvolvimento, damos as boas-vindas ao lançamento da série e primeiro diálogo técnico virtual sobre o tráfico de pessoas na América Latina e no Caribe. Este evento terá a participação do presidente do BID, Maurício Claver Caroni, e da diretora executiva do Escritório da ONU contra Drogas e Crime, Gada Wally. O evento será em espanhol, inglês e português e terá serviço de interpretação nos três idiomas. Se quiser ouvir essa conversa em inglês ou em português, clique no globo na parte inferior da tela para selecionar o idioma. Presidente Claver Caroni com a palavra. Bom dia, muito obrigado. Diretora Wally, muito obrigado. Autoridades, participantes dos painéis, ministros, senhoras e senhores, o tema que nos reúne hoje afeta todos os países do mundo, sem exceção. O crime do tráfico de pessoas afeta a vida, a liberdade e a dignidade de mais de 40 milhões de pessoas no mundo. Mulheres, meninas, meninos e homens sofrem em silêncio, em uma espiral de intimidação, abuso, violência e degradação. E como se fosse pouco, a pandemia de Covid-19 agravou ainda mais essa situação. A exploração com fins sexuais é a forma de tráfico de pessoas mais conhecida, mas não é a única. O trabalho forçado, pornografia infantil, servidão doméstica, a mendicância ou o recrutamento forçado também são tipos de tráfico de pessoas. Nos últimos anos, aumentaram o número de vítimas e de traficantes condenados. E esse aumento é mais acentuado na América Latina e no Caribe, onde a maioria das vítimas são mulheres e meninas. Diante da magnitude da gravidade desse crime, muitos países e organizações colocaram o tema no centro da agenda. Em novembro, foram comemorados os 20 anos da assinatura do Protocolo de Palermo, que é o mecanismo internacional para prevenir, reprimir e punir o tráfico de pessoas, especialmente de mulheres e crianças. O tráfico também está presente nos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, adotados em 2015. E em 2019, os Estados-membros da OEA acordaram princípios para respeitar, proteger e garantir os direitos humanos de todas as pessoas, inclusive das vítimas do tráfico. Mas ainda há muito o que fazer. Um dos maiores desafios para combater esse crime horrível é o lucro obtido pelos criminosos. O tráfico de pessoas constitui o terceiro negócio mais lucrativo, terceiro negócio mais lucrativo do crime organizado depois do narcotráfico e da falsificação. Ele gera 150 bilhões de dólares por ano e 100 bilhões correspondem à América Latina e ao Caribe. Dois terços disso cabe à exploração sexual. E somente com um enfoque integral e coordenado, coordenando vários setores e atores, poderemos ter resultados efetivos e duradouros. Então, quais são os elementos de um enfoque integral? Primeiro, é importante fortalecer a capacidade das instituições de segurança e justiça para prevenir e para instaurar inquéritos. E é preciso coordenar com outros setores, como emprego, gênero, migração, envolver a sociedade civil e o setor privado. Às vezes, esses outros estão melhor situados para notificar esse tipo de crime. A proteção e o acompanhamento das vítimas é essencial, bem como a prestação de serviços de atendimento e de reparação integral, especializada e contínua. Os serviços devem ser ainda mais personalizados e intensivos quando as vítimas mais vulneráveis, como crianças, meninas, migrantes e populações LGBTI, e povos indígenas e pessoas com deficiência estão envolvidas. Ainda é mais importante nesses casos. Também é importante terem estratégias de comunicação para conscientizar os cidadãos a respeito do tráfico, já que a prevenção é uma responsabilidade compartilhada e isso é mais efetivo. Infelizmente, essas redes de tráfico usam a internet para assediar, recrutar e expor as vítimas, especialmente os menores de idade. Também usam as redes para se comunicarem com os clientes e realizarem
transações. Essa é uma logística sofisticada em qualquer parte do mundo e eles operam com baixa probabilidade de detecção e alta impunidade. Por isso, as ferramentas digitais e os laboratórios do cibercrime devem estar presentes numa abordagem integral para prevenir e combater esse flagelo. As redes de tráfico também operam com outras redes de crime, como lavagem de ativos, corrupção e etc. E é preciso reconhecer os vínculos criminosos desse fenômeno e seu caráter local e transnacional. Um dado terrível é o de que, para cada caso detectado, há pelo menos 20 casos que não são detectados. Então, devemos ter dados para abordar o assunto. E a pandemia aumentou a exposição da população e colocou à prova a capacidade das nossas instituições para prevenir e combater esse problema. E hoje, para responder a esse crime, devemos trabalhar de maneira urgente. No BID, queremos ser parte da solução. Temos a infraestrutura multissetorial necessária para oferecer assessoria técnica e financeira aos países da região no combate ao tráfico de pessoas, com um enfoque integral, como eu havia dito. Não podemos nem devemos trabalhar sozinhos, no entanto. Por isso, hoje, temos aqui a co-anfitriã, a diretora executiva do Escritório da ONU contra Drogas e Crime. E é um prazer tê-la aqui hoje. A ONU-DC é esse escritório e é um parceiro antigo do banco e é líder mundial nesse tema. Seu relatório global sobre o tráfico de pessoas é uma referência mundial com estatísticas sobre o crime. Com a ONU-DC, nós reunimos esforços para produzir o primeiro relatório regional sobre esse tema aqui na América Latina e no Caribe. E hoje lançamos essa série de diálogos técnicos. Os diálogos têm a representação de vários setores do banco. Temos também representantes do governo, do setor privado, de ONGs, organizações internacionais, com quem discutiremos os avanços, desafios e oportunidades para responder de maneira efetiva a esse delito na região. Esse é o primeiro de cinco diálogos. Vamos aprofundar o tema com várias perspectivas. E, para finalizar, gostaria de agradecer mais uma vez à diretora Wally, aos apresentadores, por sua participação hoje. Para os que estão aqui assistindo e se conectando nos vários países, eu também gostaria de expressar minha gratidão, também pelo trabalho nessa área. Trabalhar contra esse crime abjeto é imperativo. E em nenhuma parte do mundo devemos ver os seres humanos sendo tratados como mercadorias. Muito obrigado. Muito obrigada. Agora tenho a satisfação de dar as boas-vindas à senhora Gada Wally, diretora executiva do Escritório da ONU contra Drogas e Crime, co-anfitriã desse evento, que fará a introdução do diálogo. Muito obrigada, senhoras e senhores, muito obrigada pelo convite para dar início a esse diálogo sobre o tráfico de pessoas na América Latina e no Caribe. Como parte de sua missão para promover o desenvolvimento na região, o BID vem trabalhando e apoiando a pesquisa sobre esse crime nas Américas. Estamos publicando a última edição do nosso relatório mundial em janeiro. Nós temos dados alarmantes para a América Latina e o Caribe. Meninas e mulheres são 79% das vítimas detectadas na América Central e no Caribe, e 74% de todas as vítimas da América do Sul. Isso é acima da média de 65%. A maioria é traficada para exploração sexual e os números estão aumentando. Na América Central e no Caribe, 40% das vítimas são meninas. E essa proporção é muito alta. Os governos precisam agir efetivamente contra esse crime para garantir que as vítimas tenham proteção e acesso à justiça, e para que os traficantes sejam processados e presos e condenados.
Nós estamos agora comemorando os 20 anos da Convenção da ONU contra o Crime Transnacional. Os países são partes nessa convenção e boa parte já introduziu essa figura criminal em sua legislação, permitindo que se possa detectar vítimas e perpetradores. Além desses instrumentos legais, precisamos de ações coordenadas no nível regional. Pesquisas recentes mostram que 97% das vítimas detectadas na América do Sul e 91% das vítimas da América Central e do Caribe são traficadas de outros países da região. A Convenção sobre esse crime e seus protocolos nos ajuda a trabalhar nessa área e temos o orgulho de trabalhar com os países para fortalecer a ação regional e nacional. Trabalhamos com escritórios em 10 países. Nós proporcionamos assistência técnica a vários países na região, nós treinamos policiais, promotores e juízes e desenvolvemos protocolos e políticas. Fizemos isso na Colômbia e no Brasil. Também trabalhamos com Peru e Bolívia e estamos agora oferecendo assistência legislativa na República Dominicana. O nosso escritório vem trabalhando com equipes investigativas e vem trabalhando com a rede ibero-americana de promotores que trabalham com esse tema. Nós também estamos no projeto 40IP, procurando trabalhar com esse tema e contribuímos com duas operações anti-contrabando de imigrantes na região, o que levou ao resgate de dezenas de vítimas. Também estamos trabalhando com esforços antitráfico em outras áreas. Há um grupo de coordenação de que somos parte e nós também temos um fundo da ONU para trabalhar com mulheres vítimas desse tráfico. O fundo apoia ONGs na Bolívia, Colômbia, Equador e República Dominicana, se especializando em assistência a vítimas. Essa assistência é ainda mais importante agora que nós temos a crise da Covid e desastres naturais, como os furacões Eta e Iota, que interromperam serviços em algumas áreas. As vítimas do tráfico estão numa situação muito difícil, pois muitas vezes não têm acesso à saúde e proteção social. Senhoras e senhores, o impacto de longo prazo desta crise agora está claro, mas também devemos entender que a pobreza e o desemprego aumentam as vulnerabilidades. Os estados precisam aumentar sua ação, trabalhando com organizações internacionais, instituições financeiras e com a organização da sociedade civil e outros parceiros, colocando as vítimas no centro dos esforços. Devemos trabalhar com múltiplos interessados diretos e temos uma estratégia para os 5 próximos anos e nós temos uma estratégia para a América Latina e o Caribe que está sendo preparada para o ano que vem. Esperamos trabalhar com os senhores e aprofundar nossa parceria com o BID, apoiando a região para que possa se recuperar melhor da crise de Covid, com uma sociedade mais segura e justa, com dignidade e justiça para todos. Muito obrigada. Muito obrigada. É um grande prazer ter o seu escritório aqui no nosso evento hoje. Agora ofereço a palavra a Bário Samento, que é especialista sênior de conhecimento e aprendizagem no BID. Muito obrigada. Bom dia a todos. É um prazer estar aqui no lançamento e no primeiro diálogo sobre tráfico de pessoas na América Latina e no Caribe. Temos aqui 150 pessoas conectadas e nós sabemos que estão aqui porque esse tema é importante para vocês. Se quiserem divulgar, se quiserem divulgar o evento, usem a hashtag Se Trata de Personas.
Então, vamos ao primeiro painel, instituições fortes para responder ao tráfico de pessoas. E aqui, dou as boas-vindas a Lea Jimenez, chefe da divisão Inovação para Servir ao Cidadão do Banco Interamericano de Desenvolvimento, que também fará a abertura deste painel. Muito obrigada, bom dia a todos e a todas. Agradeço sua participação nesse primeiro diálogo e lançamento da série de diálogos técnicos sobre o tráfico de pessoas na América Latina e no Caribe. Cumprimento especialmente os apresentadores e todos aqueles que estão nos vários países da região e do mundo. Também gostaria de cumprimentar os diretores executivos do banco e agradecer especialmente aos Estados Unidos. Especialmente ao diretor Hélio Pedrosa e Annelise Castillo e à conselheira Laura Alpina, que estão nos apoiando com essa série. E também agradeço o escritório da ONU contra Drogas e Crime e ao senhor Carlos Pérez, oficial para o tema, para a América Latina e o Caribe, cujo apoio foi essencial para realizar o evento. Também cumprimento meus colegas do BID, parceiros dessa série, Cária Araújo, chefe da Divisão de Gênero e Diversidade, Mariano Bosch, chefe da Divisão de Mercado de Trabalho, Felipe Munhoz, chefe da Unidade de Imigração, e Adela Barrio, é a mestre de cerimônias e especialista sênior de conhecimento e aprendizagem. Como já foi dito pela diretora executiva da ONU-DC e o presidente do BID, o tráfico de pessoas é um crime que funciona nas sombras e que opera nas sombras e afeta milhões de pessoas. É uma violação grave dos direitos humanos de mulheres, homens, crianças, incluindo meninos e meninas em todo o mundo. Nossa região também está sujeita a esse crime abjeto, e nos últimos anos vi um aumento no número de casos detectados e também de condenações. Esse aumento poderia ser o reflexo de uma maior capacidade das instituições de segurança e justiça, que conseguem detectar, registrar e processar casos, mas também poderia significar um aumento no número de casos, ou ambos. E há uma grande dificuldade em saber o que acontece. Esse crime é complexo. Nós sabemos pouco e precisamos fazer muito. A razão de ser da Divisão de Inovação para Servir ao Cidadão, que eu tenho a honra de liderar, é fortalecer as capacidades institucionais para servir a todos os cidadãos da região. E, de maneira efetiva e inovadora, contribuir para melhorar a qualidade de vida dos cidadãos. A conversa de hoje justamente nos permite aprofundar no fortalecimento das instituições de segurança e justiça para combater esse crime. Ao longo dessa série de diálogos, o fortalecimento institucional estará presente como a espinha dorsal. As instituições são a pedra angular das políticas públicas. E eu gostaria aqui de falar um pouco sobre a abordagem do crime de tráfico de pessoas da parte do setor de segurança e justiça do BID. A equipe de Segurança Cidadã e Justiça trabalha com um enfoque integral, que inclui a prevenção social da violência, a efetividade e a profissionalização dos policiais, a promoção do acesso efetivo e igualitário à justiça e a reabilitação e reinserção como resultado da gestão penitenciária. Nós trabalhamos com instituições do setor, ministérios, órgãos policiais, promotorias e órgãos penitenciários. E são justamente estas instituições que carregam a responsabilidade de prevenir, proteger e instaurar processo penal contra as pessoas envolvidas com esse crime. E para fazer esse trabalho, é essencial ter informações precisas sobre o problema, fortalecer as unidades especializadas na polícia, nas promotorias, no poder judiciário, ter protocolos padronizados para atender casos, oferecer capacitação especializada e contínua, acompanhar, oferecer proteção e serviços de atendimento e reintegração às vítimas, ter sistemas de gestão da informação, infraestrutura adequada, coordenar o trabalho entre os países, e essa lista continua. Então, o trabalho dessas instituições não é isolado, ele é fortalecido pela coordenação com instituições de outros setores, como emprego, migração e gênero.
e a contribuição do setor privado e da sociedade civil também é importante. Então, esse painel fala de instituições fortes para responder ao tráfico de pessoas, e além de fortes, devem ser coordenadas, resilientes e efetivas, partindo da contextualização do fenômeno do tráfico na região. Esse painel vai discutir a capacidade das instituições de segurança e justiça no combate a esse crime com um modelo integral de prevenção, proteção e processo, os 3 P's. E assim podemos identificar, combater esse crime nos países, bem como as práticas relacionadas. Podemos também identificar os desafios durante a pandemia de COVID-19, que nós sabemos que exacerbou esse crime, colocando à prova as instituições. E vamos buscar aqui também recomendações e soluções para reduzir a vulnerabilidade na região. Eu fico muito entusiasmada com essa discussão, porque os países vão trazer suas experiências, e também fico feliz com a experiência do Departamento de Estado dos Estados Unidos e da ONU-DC. E ressalto as instituições intersetoriais que serão discutidas no próximo painel e em outros encontros dessa série de diálogo. A perspectiva do setor privado, o papel da comunicação, o serviço de atenção à vítima, os crimes conexos, o potencial da tecnologia, tudo isso vai nutrir esse debate complexo, mas muito necessário, com respostas coordenadas, integradas, que abordem as perspectivas de cada um dos setores. Assim, podemos ter melhores ferramentas para erradicar esse crime. E aqui, endossando a campanha Coração Azul da ONU-DC, hoje repetimos e afirmamos que os seres humanos não estão à venda. E sem mais, ofereço a palavra a Natalia Alvarado, a coordenadora de Segurança e Justiça do BID, para moderar a próxima sessão. Muito obrigada, Lé. Muito bom dia a todos. É um prazer para mim dar as boas-vindas a todos os nossos distintos convidados de hoje. Marvin James, ministro de Segurança Nacional das Bahamas, Cláudio Barueiro, o secretário nacional da Justiça no Brasil, John Richmond, que é o embaixador itinerante do Escritório para o Monitoramento e Combate ao Tráfico de Pessoas do Departamento de Estado dos Estados Unidos, Ilias Chatzis, chefe da seção de Tráfico de Pessoas e Contrabando de Imigrantes da UNODC, o Escritório das Nações Unidas contra a Droga e o Crime, Félix Santana Ángeles, secretário técnico da Comissão Intersecretarial para Prevenir, Sancionar e Erradicar os Crimes em Matéria de Tráfico de Pessoas no México, Rosa Correa, secretária executiva da Comissão Interinstitucional contra a Exploração Sexual Comercial e o Tráfico de Pessoas de Honduras, Camila Endurio, que é a chefe do Departamento do Ministério dedicado a essa área no Ministério do Interior do Chile. Gostaria de agradecer a todos os membros do painel por terem aceito o nosso convite. Mas para começarmos a discutir esse tema tão crucial, vamos apresentar o objetivo do painel, que é justamente fazer um aprofundamento dessa questão, mas a partir da perspectiva do setor de justiça e da segurança, a partir desse enfoque integral. E, neste caso, eu estou falando prevenção, proteção e também a instauração de processos. É claro que isto envolve instituições da segurança e da justiça, mas também sempre em coordenação com outros setores, de forma a chegarmos a respostas eficazes e sustentáveis. Então, vamos falar das capacidades, vamos contextualizar a problemática e veremos também alguns avanços nesta área. Assim, eu gostaria de convidar aos panelistas que dediquemos parte da discussão à solução, práticas promissoras e também as práticas nesta área, de forma que nós possamos realmente fazer uma diferença para o combate do problema na nossa região. Assim, vamos entrar diretamente no assunto. Eu gostaria de começar com o embaixador Richmond.
Embaixador, há 20 anos atrás, o Protocolo de Palermo foi adotado e o Departamento de Estado começou a produzir os seus relatórios sobre tráfico de pessoas. Eu gostaria de começar perguntando ao senhor como as capacidades e esforços institucionais da América Latina e do Caribe se envolveram nos últimos 20 anos. Eu também gostaria muito que o senhor nos falasse um pouquinho sobre o trabalho do seu escritório justamente nesse combate ao tráfico de pessoas, principalmente no que se refere à nossa região da América Latina. Embaixador, o senhor tem a palavra. Muito obrigado. É uma honra fazer parte desse painel hoje. Agradeço muito ao BID pela organização deste evento. Quando nós começamos a pensar nesses últimos 20 anos, eu acho que vale a pena anotarmos algumas coisas. Há 20 anos atrás, não havia nenhum protocolo das Nações Unidas sobre o tráfico de pessoas, mas hoje mais de 170 países subscreveram e quase todos os países do hemisfério ocidental são subscritores. Eu fico muito feliz e grato a todos os países por tornarem esse protocolo eficaz em todo o mundo. Há 20 anos atrás, nenhum país tinha realmente uma legislação abrangente em relação às operações desses traficantes. Hoje nós temos 150 países com tal legislação, ou seja, grandes progressos nos últimos 20 anos, principalmente no que se refere a arcabouços legais e jurídicos. Geralmente há mecanismos de coordenação. Nós podemos assistir a uma elevação e um aumento de protocolos em relação, por exemplo, à identificação de vítimas, encaminhamentos nacionais. Ou seja, há a criação de sistemas que são muito eficazes. Mas a grande pergunta agora para os próximos 20 anos é a seguinte: nós vamos desenvolver sistemas de proteção? Ou seja, como é que nós vamos pegar essas palavras que estão no papel, essas leis, e transformarem essas leis em realidade em todo mundo? Aí está a nossa grande tarefa. É por isso que eu fico tão feliz pela organização desse diálogo sobre soluções específicas. Como nós podemos fazer isso? Eu acho que nós fizemos muitos progressos nos últimos 20 anos. Nós trabalhamos com várias abordagens junto a vítimas. Nós aprendemos sobre lideranças, sobrevivência nesse espaço. Já avançamos bastante, mas eu acho que vale a pena fazermos uma pausa. Muito embora nós possamos até comemorar os nossos sucessos, devemos reconhecer que ainda há um grande caminho a percorrer. Houve uma identificação grande de vítimas por todos os governos do mundo no ano passado. Mas se nós formos comparar com as estatísticas da Organização Internacional do Trabalho, 24,9 milhões, seria quase menos de 0,4% das estimativas do mundo. Ou seja, o trabalho não está bom. Vamos ter que melhorar e temos que progredir. Quando a gente pensa em prestação de contas, há uma queda de 38% na instauração de processos e condenações contra traficantes em todo o mundo. E nós vemos isso como um padrão coerente, consistente. Hoje, os traficantes, portanto, operam com impunidade. Então, é responsabilidade de governos e legisladores reverter esta tendência, ou seja, identificar as vítimas, assegurar que essas vítimas recebam os serviços de que precisam e que os traficantes sejam punidos. Se nós não conseguimos alcançar essas metas nos nossos esforços, na verdade, todo o nosso trabalho se verá fútil. Ou seja, esse desejo, nós temos uma boa intenção. Nós precisamos realmente trabalhar mais para interromper todo esse sofrimento. É por isso que a nossa missão é tão importante e o nosso trabalho tão significativo. A senhora perguntou sobre o escritório. Para mim, é um privilégio poder trabalhar no escritório para o monitoramento e combate ao tráfico de pessoas. Ali, nós geramos ideias e trabalhamos com governos de todo o mundo de forma bilateral ou multilateral
em torno do problema, toda a questão dos direitos humanos, do direito penal, ou seja, como nós podemos trabalhar junto aos governos em todo o mundo para assisti-los e servi-los de forma que possa fazer uma diferença. Nós fazemos isso através do nosso engajamento, o nosso trabalho, mas também através de assistência externa. Nós temos programas de auxílio e desenvolvimento que dão apoio a todo tipo de organização em outros países, inclusive organizações da sociedade civil. Ou seja, é claro que quando comemoramos os 20 anos, temos muito por que comemorar, mas ainda há muito a fazer. Eu acho que nós devemos manter essa tensão dinâmica ao mesmo tempo. É verdade que temos que comemorar, mas é verdade também que devemos caminhar mais. E eu fico muito feliz em poder contribuir para esta missão e essa causa da liberdade. Muito obrigado, embaixador, pelos seus pensamentos tão positivos. Eu gostaria de passar agora para o Caribe. Ministro Dames, nós sabemos que as Bahamas travam um grande combate nesta área. O senhor pode falar um pouquinho sobre o seu programa, principalmente a sua campanha muito conhecida de combate ao tráfico de pessoas e desses crimes dessa área. O senhor pode falar um pouquinho sobre isso? Muito obrigado. Antes de eu iniciar as minhas observações, eu gostaria também de saudar e transmitir as saudações cordiais de toda a população das Bahamas. E gostaria também de manifestar o meu agradecimento aos organizadores por terem promovido essa série de diálogos tão oportuna e tão importante sobre o tráfico de pessoas na região, uma coisa tão crucial para todos nós. A presença das Bahamas aqui significa a nossa compreensão da problemática em torno do tráfico de pessoas. Nós temos ciência de que todos nós temos uma responsabilidade em relação à nossa região, considerando, inclusive, o aspecto transnacional desse crime. Como parceiro, continuaremos a dar apoio a plataformas como esta, assim como continuaremos a fortalecer as nossas estratégias. Nós, das Bahamas, continuamos a aperfeiçoar as nossas abordagens de forma a fortalecermos instituições e suas iniciativas. A nossa abordagem tem vários aspectos. Primeiro, a legislação. Nosso parlamento, em 2008, aprovou uma lei contra o tráfico de pessoas. Esta lei foi emendada ainda tratando do reconhecimento das entidades que fazem o combate ao tráfico de pessoas, sempre entendendo, é claro, que se trata de um problema complexo com muitas nuances, mas esse arcabouço jurídico é a base mesma para poder se combater o crime. Para complementar, também fortalecemos outras leis, por exemplo, diretrizes em relação à prevenção, supressão e punição a traficantes de pessoas. Em segundo lugar, a Estratégia Nacional Antitráfico de Pessoas 2009-2023. Três, a nossa resposta das Bahamas contra o tráfico de pessoas através de procedimentos operacionais. Em quarto lugar, diretrizes para oferecer assistência às vítimas e seus filhos. Além disso, temos diretrizes e políticas oferecendo estruturas e marcos abrangentes e robustos nesta área. Tudo isso constitui um leque de elementos que permite um combate a essa exploração dos indivíduos. Muitas vezes também tem uma especificidade suficiente para enfrentar o tráfico de pessoas e seus elementos constitutivos. Também trabalhamos do lado do componente humano. Nós queremos aumentar a conscientização sobre o problema.
A nossa meta é identificar as vítimas de forma que estas possam ser recuperadas e iniciar a sua cura, ao mesmo tempo trazendo os traficantes à justiça. Desde 2019, nós trabalhamos através de um núcleo com diferentes iniciativas, por exemplo, treinamento e conscientização do público, em segundo lugar, a criação de parcerias nacionais e internacionais, em terceiro lugar, os cuidados e a proteção das vítimas, e quatro, investigações, inquéritos e instaurações de processos contra os traficantes. Temos orgulho de poder destacar que o nosso governo também estabeleceu uma linha aberta que funciona 24 horas por dia, com plataformas também de colaboração através de várias instituições, polícia, médicos, assistentes sociais e outros envolvidos no setor. Mais recentemente, as Bahamas também participaram de uma plataforma virtual desenhada especificamente para o setor judiciário. Essas plataformas servem para, primeiro, fazer progredir o mandato em relação ao combate ao tráfico de pessoas, a diminuição desse tráfico e, em terceiro lugar, a proposição de legislações alinhadas com os padrões internacionais. Temos ainda um quarto aspecto, que são os serviços de assistência e proteção às vítimas. Isso é muito importante, pois permanecemos totalmente comprometidos com a proteção das vítimas, tendo ciência sempre de seus direitos humanos. Trabalhando junto a órgãos governamentais e entidades não governamentais, podemos então facilitar o seguinte: encaminhamento dessas vítimas para problemas de moradia, avaliação psicológica, 3, transporte, 4, repatriamento a seu país de origem quando necessário e, por fim, treinamento e capacitação com vistas a um novo emprego. Esses protocolos são cumpridos para cada vítima e nossos serviços são acessíveis facilmente. Há uma compreensão de que as necessidades de cada vítima são diferentes. Nós, então, provemos esse cuidado, esse auxílio individual. Também trabalhamos fortemente na instauração de processos e punição dos traficantes. O nosso departamento continua a perseguir de forma ativa esses indivíduos e suas redes. Devo admitir, é claro, que há muito trabalho ainda a fazer nesta área. Estamos comprometidos para fortalecermos as nossas instituições, inclusive as policiais, assistência judicial, assim como também todo o pessoal de assistência social. Isso significa que essas pessoas terão a capacitação, estarão à altura de prestar o serviço necessário. O governo das Bahamas tornou o combate ao tráfico de pessoas uma prioridade. E se trata aí de uma preocupação de segurança no nosso departamento. Isso significa que todas as nuances em torno do tráfico de pessoas constituem uma prioridade de alto nível no alto escalão do governo. E, ao mesmo tempo, parcerias, associações e também coordenação com outros ministérios, tais como saúde, educação, transporte, etc. Há um trabalho conjunto e coordenado com fortalecimento de melhores práticas e sempre um trabalho enfocando essas áreas para fortalecer o combate ao tráfico de pessoas. Muito obrigado. Eu gostaria de agradecer, ministro Dames, parabéns por tornarem essa problemática uma prioridade no seu país. Obrigado. Agora nós vamos passar para o Cone Sul, Brasil, o secretário Cláudio Manueiro vai nos falar
da situação no Brasil e, mais especificamente, as ações relativas às vítimas e as áreas em que vem avançando de forma importante nos últimos anos. Por favor, secretário. Bom dia a todos. As iniciativas, o Brasil é um país com dimensões continentais e esse tamanho territorial se reflete também na temática do tráfico de pessoas. É muito difícil para o governo brasileiro acompanhar esses movimentos dos traficantes, mas, apesar de todas as dificuldades práticas que existem, o nosso país, nos últimos 20 anos, vem se esforçando pela construção de marcos normativos que permitam o enfrentamento do tráfico de pessoas e do trabalho escravo. Nesse sentido, a partir de 2004, o Brasil pôde incorporar ao seu ordenamento jurídico o Protocolo de Palermo, inaugurando assim uma nova trajetória no enfrentamento dessa enfermidade. Em 2006, tivemos a oportunidade de aprovar a nossa Política Nacional de Enfrentamento ao Tráfico de Pessoas e, consequentemente, nos anos seguintes, aprovamos sucessivos planos nacionais de enfrentamentos ao tráfico de pessoas. O primeiro deles, que se estendeu entre os anos de 2008 a 2010, concentrou as suas ações na prevenção e na repressão do crime, com a apresentação de propostas legislativas para alteração das nossas leis penais. Em seguida, entre 2013 e 2016, foi feito o segundo plano nacional de enfrentamento ao tráfico de pessoas. E aqui, dois aspectos são dignos de nota. O primeiro, o fato de que os três anos que separam o final do primeiro plano nacional e o início do segundo foram, para o Estado brasileiro, fundamentais para o que nós chamamos de monitoramento, a avaliação dos resultados das ações determinadas no primeiro plano. E o que se percebeu a partir dessas análises foi que era importante incorporar a sociedade civil a essa política pública de enfrentamento ao tráfico de pessoas. Nesse sentido, o segundo plano, o que faz é incorporar organizações da sociedade civil como atores para o enfrentamento do tráfico de pessoas. Em 2016, ainda no final da execução do segundo plano, o Brasil promove uma importante alteração na sua legislação penal, com a incorporação de tipos que adaptam, compatibilizam a nossa legislação efetivamente ao protocolo de Palermo, entendendo que o tráfico de pessoas abarca o trabalho forçado, a remoção de órgãos e a exploração sexual, entre outras modalidades. Também em 2016, nós evoluímos para um modelo de forças conjuntas de investigação, justamente pela compreensão de que o Estado brasileiro não está sozinho no enfrentamento a essa prática e que seria preciso se aproximar de instituições policiais e de outros estados para, enfim, levar adiante as políticas de enfrentamento ao tráfico. As ações desenvolvidas a partir das forças conjuntas de investigação nos permitiram avançar, então, para o terceiro Plano Nacional de Enfrentamento ao Tráfico de Pessoas, inaugurado a partir de 2018. Novamente, o período de 2 anos que separa o segundo plano do terceiro serve como período de reflexão e monitoramento das ações executadas e permite projetar o que seriam as ações dos próximos 4 anos. O terceiro plano, então, contempla um período de 2018 a 2022. E dentro desse terceiro plano, a principal ação que pode ser destacada é o Estado brasileiro assume o compromisso de não só prevenir e reprimir o crime, como também de proteger e atender as vítimas do delito, fundamentalmente crianças e mulheres. Nesse sentido, em 2019,
o Brasil teve a oportunidade de realizar uma grande operação policial chamada Operação Turquesa, que pelos resultados exitosos que conquistou, foi reconhecida mundialmente e deu ao país a prerrogativa de avançar ainda mais nesse tema e poder organizar outras operações de igual natureza nos anos subsequentes, quiçá com a exportação do modelo para os seus parceiros no enfrentamento dessa enfermidade. Nesse exato momento, nós nos encontramos durante a execução do terceiro Plano Nacional de Enfrentamento ao Tráfico de Pessoas e reparamos que a nossa principal dificuldade hoje é dar capilaridade à nossa rede. Nesse sentido, a partir da Secretaria Nacional de Justiça, do Ministério da Justiça e Segurança Pública do Brasil, o que nós temos feito nos últimos meses é procurar nos aproximarmos de estados e municípios para que as nossas redes de enfrentamento ao tráfico de pessoas cheguem até as diferentes regiões do país. E a partir dessas regiões, numa política de descentralização das ações, efetivamente combater o crime. Essa é a nossa contribuição dos últimos 20 anos. Secretário, muito obrigado. É uma grande lição, não apenas a coordenação interinstitucional, como também a coordenação entre os vários níveis de governo, de forma a realmente ter uma ação efetiva. Muito obrigado, senhor secretário. Vamos passar agora ao Cone Sul, Chile. O Chile sempre foi um referente nacional em termos de políticas públicas, principalmente em termos de coordenação. Eles têm um plano de ação nacional contra o tráfico de pessoas, incluindo aí várias instituições. Então, Camila, em termos dos avanços feitos pelo Chile, pode falar um pouco sobre esse trabalho intersetorial nesta área? Você pode falar sobre um pouco como é a operação dessa oferta de serviços públicos às vítimas? Por favor, Camila. Olá, Nathalie. Muito boa tarde a todos. Muito obrigada pelo convite. De fato, nós, como Ministério do Interior, somos os líderes das políticas públicas no Chile contra o tráfico de pessoas. E, a partir de 2018, nós criamos um mecanismo de coordenação intersetorial nesta área. E vimos obtendo resultados e conseguindo êxitos em vários níveis. Primeiro, a diversificação deste crime. Isso permitiu iniciar processos de inquérito, instauração de processos, etc., também permitindo o início de mecanismos para a prevenção, execução e punição dos traficantes. Assim, neste contexto, como resultado, nós criamos este plano de ação que articula o trabalho público e também o trabalho de agências da sociedade civil especializadas nesta área. Isto já está em execução e abrange vários temas diferentes. Primeiro, começamos a trabalhar em questões de prevenção, que foi uma área que ficou um pouquinho para trás, mas foram feitas muitas campanhas de especialização dos funcionários públicos que fazem esse atendimento em diferentes níveis para poder estar melhor capacitados. Este plano de ação também nos permite nos especializarmos nos nossos sistemas de instauração de processos judiciais. Também trabalhamos junto à polícia, criando uma unidade especializada em tráfico de pessoas. Isso foi feito em 2012. E este plano de ação também procurou gerar mecanismos de cooperação internacional, como também de coordenação doméstica nacional. Neste sentido, um dos grandes produtos e resultados do qual nós temos muito orgulho é justamente o que nós chamamos de protocolo de atenção à vítima. Esse protocolo abrange várias prestações
assistência sanitária, trabalho e outros aspectos de assistência para a vítima. Trata-se de um protocolo que se baseia numa oferta pública, mas que também tenta fortalecer essa oferta pública com contribuições da sociedade civil e de organismos internacionais. Atualmente, são mais de 20 instituições públicas e privadas, e há um processo através do qual nós já vimos executando há bastante tempo, já temos experiência, e apesar disso, achamos que ainda há muitos desafios pela frente. Conseguimos progredir e alcançar certos reconhecimentos. Houve também um reconhecimento dos Estados Unidos em relação aos esforços e ao empenho do governo do Chile nesta área. Muito obrigada, Camila. Mais uma vez, parabéns por esse plano de ação intersetorial. Nós vamos continuar nos aprofundar para aprendermos mais. Agora eu gostaria de pedir ao Elias, do ponto de vista da UNODC, o Escritório das Nações Unidas contra a Droga e o Crime, que foi um grande ator na assinatura do protocolo de Palermo e vem trabalhando muito nessa área, quais foram as grandes iniciativas desses últimos 20 anos e quais seriam os insights a partir dos relatórios mais recentes da UNODC no que se refere à América Latina e o Caribe. Muito obrigada pelo convite, pela pergunta. Como o embaixador Richmond mencionou, e também a diretora, o protocolo tem apenas 20 anos, é relativamente jovem. Então, a ratificação por parte dos países da América Latina é uma grande conquista. O protocolo tem 178 estados-partes agora. E lembrando que a ONU tem 193 estados-membros. Então, quase todo mundo da ONU agora é estado-parte, assinou o protocolo também. Isso é muito importante por vários motivos. Primeiro, porque todos concordaram em criminalizar o tráfico de pessoas. Em segundo lugar, porque esse é o primeiro instrumento internacional que tem provisões de proteção e porque tem, em terceiro lugar, provisões sobre a cooperação internacional. Então, ser parte no protocolo é uma conquista considerável. Todos os estados da América Latina são partes no protocolo e todos têm leis penais criminalizando o tráfico. Há um número cada vez maior de vítimas identificadas na região, mas ainda muito abaixo dos números reais que nós achamos que seja o número real, mas ainda assim essa é uma grande conquista. Há um relatório que será publicado em janeiro de 2021 e nós vamos abordar os últimos 2 anos neste relatório. O relatório também proporciona um compêndio dos esforços globais feitos. E eu gostaria de mencionar que esse crime precisa ser abordado. Todos concordam com isso. Não há nenhuma discordância a esse respeito na ONU. A questão é como é a melhor maneira de abordá-lo e como implementar o protocolo que existe nessa área. Então, áreas em que podemos melhorar. Primeiro, investigação e instauração de processo penal. Nós achamos que os números, nesse caso, o número de investigações e de processos está muito abaixo do número de casos. Nós também achamos que os promotores e os juízes, investigadores em geral, às vezes não entendem bem o crime. Então, às vezes, os traficantes conseguem escapar ou recebem sentenças
não muito significativas ou são condenados por crimes muito aquém do crime do tráfico. Nós também achamos que há mais trabalho a ser feito para identificar as vítimas. Há muito trabalho sendo feito nessa área, mas ainda precisamos fazer mais. Mulheres e meninas, crianças em geral, são as pessoas mais vulneráveis. A América Latina tem o número mais alto de mulheres e meninas vítimas e também tem os maiores números de crianças vítimas. E no caso das crianças, nós vemos tipos de tráfico que são específicos, como a mendicância forçada. Também forçando a criança a cometer crime em nome dos traficantes, são situações bem particulares. E nesse período que estamos atravessando agora, também estamos vendo um grande número de exploração sexual de crianças. Então, estamos preocupados com isso. Nós acreditamos que a cooperação internacional mais forte ajuda a implementar o protocolo nos níveis nacionais. Nós sabemos que há um trabalho grande sendo feito na América Latina, mas nós achamos que pode haver uma cooperação mais próxima no nível subregional, né? Entre partes do hemisfério ocidental, nós achamos que podemos ajudar nesse sentido. Trabalhamos muito com a rede de promotores, a rede ibero-americana de promotores, para trabalhar com esse tema. Nós integramos o contrabando no plano de trabalho e estamos trabalhando com essa rede também em questões operacionais. Nós achamos também que nós, na ONU, e também as outras organizações internacionais podem agir melhor para apoiar mais os Estados-membros. Nós estamos trabalhando juntos, mas podemos nos aproximarmos ainda mais. E temos que trabalhar de perto com o Unicef, com Interpol e com várias organizações. Isso é muito importante para os Estados-membros, receber essa assistência da ONU como um todo. E nosso escritório trabalha como um hub, um centro da ONU, com expertise nessa área. Oferecemos assistência, treinamos, oferecemos mentoria, facilitamos a cooperação internacional e ajudamos os países com experiência em melhores práticas. Temos muito trabalho na América Latina, são 10 escritórios na região. E eu estou agora em Viena, na Áustria, mas nós trabalhamos muito também por intermédio dos escritórios nos países para prestar apoio aos países latino-americanos. Muito obrigado. Eu que agradeço, Ilhas. Agradeço o destaque que foi dado a essas tendências e também a lembrança de que nós ainda temos muito trabalho a fazer em relação a esse tema. E agora gostaria de passar ao México. Pergunto ao Félix quais foram as principais conquistas nessa área nos últimos anos. E comente, por favor, sobre as promotorias e unidades especializadas em tráfico de pessoas. Esse é um trabalho feito pelo México desde 2012. Esse trabalho foi aumentando e hoje 30 estados no país têm unidades de promotoria especializada. Será que o senhor poderia nos contar, Félix, como foi a evolução da implementação nesses vários estados? E também nos dar o exemplo de como podemos promover a criação dessas unidades especializadas. Muito obrigado, bom dia a todos. No México, nós temos dois níveis de atenção ao tráfico de pessoas no país. Então, por um lado, o Executivo Federal, que já tem 2 anos de governo agora, e nós fortalecemos a unidade intersetorial para esse tema. Então, há 16 órgãos do governo federal que fazem parte dessa unidade, dessa comissão, com um enfoque integral. Essa comissão é de alto nível, e essa comissão presta apoio ao combate a esse flagelo. Então, por um lado, a atenção voltada para a violação do direito humano e depois a atenção
voltada para o fato de ser um crime grave. Com relação à violação do direito humano, essa comissão intersecretarial tem como elemento de apoio uma subcomissão. E dessa subcomissão, o setor acadêmico, peritos, a sociedade civil e organizações das não governamentais participam. E assim criamos esse enfoque integral para as políticas públicas. Essa subcomissão tem 6 grupos de trabalho e as tarefas são distribuídas entre eles. E a primeira tarefa é a elaboração do Programa Nacional de Capacitação, com base nas necessidades de capacitação de cada unidade. Isso começa nos municípios e vai até o nível federal. O segundo grupo de trabalho trabalha com as regras internas, com o regulamento interno. O terceiro grupo se encarrega da elaboração do Programa Anual de Trabalho. Nos próximos dias, nós vamos trabalhar com as atividades de 2021. O outro grupo é um grupo de seleção de peritos, de acadêmicos e de organizações da sociedade civil que possam nos ajudar a criar referências para essa comissão. O quinto grupo trabalha com o desenvolvimento de um sistema nacional para o tráfico de pessoas, o Sintra, que procura gerar estatísticas e informações para que o governo possa usar em suas várias áreas de ação. E o último grupo atende o Programa Nacional. Em alguns dias, publicaremos o Programa Nacional para a Atenção ao Tráfico de Pessoas 2020-2024, que está alinhado ao Programa Nacional de Direitos Humanos e que segue os objetivos do Programa Nacional de Desenvolvimento do México. Então, dentro do programa, há 5 objetivos. Um é reformar o marco normativo, alinhando essas normas ao Protocolo de Palermo. O segundo objetivo é criar condições de coordenação no nível nacional, estadual e municipal. E o terceiro objetivo do programa é atenção integral, reparação integral às pessoas e sua reintegração social. E isso voltado para as vítimas do tráfico de pessoas. Há também o objetivo de geração de conhecimento em contextos comunitários, municipais, estaduais, regionais, nacional e internacional. Porque às vezes perdemos de vista que esse fenômeno não afeta só a localidade, a família, o indivíduo, mas ele é parte de uma cadeia que tem condições transnacionais e devemos entender esse fenômeno como uma longa cadeia de elementos. E outro objetivo do programa é a promoção dos direitos humanos com uma perspectiva de gênero e um enfoque de interseccionalidade. É preciso ter uma visão integral. Então, nós criamos uma coordenação para os comitês e comissões dos estados na República Mexicana. Temos 32 entidades, ou seja, 32 estados, e deles, 30, pelo menos, têm promotorias que, além de instaurar processo penal contra os crimes, trabalha com questões específicas em relação a esse crime. Há ainda algumas deficiências, então temos que fortalecer a sensibilização. Há muitos funcionários públicos que ainda não têm elementos suficientes para atender uma vítima. E a vítima não é só um usuário de um serviço. Essa vítima, ela é completamente diferente. Ela exige uma atenção, uma sensibilidade especializada. Esse processo não é comum. Ele é diferente e é muito importante que entendamos isso. Esse ano, durante a pandemia, o número de notificação. Temos uma pausa.
Acredito que o número seja 1.800. E vimos uma diminuição em algumas modalidades. A legislação mexicana tem pelo menos 11 modalidades de tráfico de pessoas: escravidão, servidão, exploração para o trabalho forçado, mendicância forçada, casamento forçado, tráfico de órgãos, experimentação biomédica e uso de menores em crimes por parte dos grupos organizados. Um palestrante anterior já mencionou isso, o uso de menores de idade para cometer crimes, para pistolagem, tráfico, vários tipos de crime. E aqui eu vou passar alguns dados. Prostituição diminuiu do ano passado, de 2019 a 2020. Ano passado era 80% dos casos eram notificados, agora são 60%. A exploração foi de 5% a 14% em 2020. E o trabalho forçado ou servil em 2019 era de 8% e agora tem um registro de 18%, ou seja, aumentou 10 pontos. Então, esse cenário nos mostra que a sensibilização, o entendimento do tráfico de pessoas, e isso não só para a geração de políticas públicas, mas no nível também da promotoria, exige mais profundidade. Ainda é baixo o número de sentenças para esse crime, e esse é um dos grandes desafios para o nosso país. Há um alinhamento necessário com o protocolo de Palermo e concluo explicando que a Promotoria Federal da República está criando uma modalidade autônoma. A Procuradoria-Geral da República dependia antes do governo federal, mas agora há uma modalidade autônoma. Também temos desafios nessa área, porque a promotoria não depende mais do governo, mas precisamos de mecanismos de articulação. E essa ainda é uma tarefa pendente para o nosso governo. Devemos pensar a modalidade do tráfico de pessoas como uma violação grave de um direito humano. E, por outro lado, há o trabalho dos promotores públicos, inclusive das promotorias estaduais. Para o governo mexicano, nenhum mexicano, nenhum ser humano, nenhuma pessoa está à venda. E por isso essa comissão existe. Muito obrigado. Eu que agradeço, secretário. Vamos acompanhar de perto todos os projetos e os avanços do governo do México. E agora passaremos a Honduras. Vamos passar para a secretária técnica Rosa Correa. Gostaria de perguntar sobre os principais avanços no país. Eu entendo que uma das conquistas tenha sido o estabelecimento de uma promotoria especializada contra o tráfico de pessoas. E a senhora poderia nos falar de como surgiu essa ideia e como essa promotoria está organizada? Bom dia, muito obrigada por esse espaço. De fato, há 20 anos, já há duas décadas, estamos trabalhando nisso, mas isso é muito pouco para um crime tão cruel e desumano. E nesse momento, nós vamos continuar trabalhando para conseguir as transformações que estamos vendo. Em Honduras, em 2018, criamos uma unidade especializada em matéria de tráfico de pessoas, e essa unidade é parte da engrenagem do Ministério Público. Faz parte
do serviço de promotoria e tem uma equipe técnica especializada com promotores e com unidades especializadas de investigação, como a Agência Técnica de Investigação Criminal, a Direção Policial de Investigação, que é a DPI, a Unidade Transnacional de Investigação e a Organização Internacional da Polícia Criminal. E temos também acompanhamento da Secretaria de Segurança e da Secretaria de Defesa. Ter uma unidade técnica especializada permite processar de maneira mais eficaz o crime. Passamos de zero sentenças durante muitos anos para um aumento gradual a partir de 2015. Em 2019, chegamos a 38 pessoas sentenciadas por esse crime. Este ano, devido à pandemia, esse número caiu, mas esperamos retomar esse ritmo que nós conseguimos nos últimos anos. Essa unidade é parte da Comissão de Chefes da Polícia da América Central, México, Caribe, Colômbia e também da Rede Regional de Promotores. Assim, podemos coordenar com a polícia e com o Ministério Público desses outros países o trabalho de investigação e de instauração de processo de maneira conjunta para esse crime. Em Honduras, temos uma comissão interinstitucional que é responsável por liderar a ação do país sobre o tema. Nós estamos vendo com a experiência que contar com instituições sólidas é extremamente importante para abordar de maneira integral esse crime. A integração dessa comissão é multissetorial. Há várias instituições governamentais que fazem parte dela, bem como organizações da sociedade civil e as instâncias de justiça. Isso foi muito relevante para que o país pudesse avançar bastante no trabalho contra esse crime. A soma dos esforços nos permitiu fortalecer a resposta institucional. Na comissão, nós trabalhamos com a resposta institucional, coordenação, cooperação e construção de capacidade, capacitação, trabalhando com os três P's. E estamos incentivando o trabalho no país e protegendo, garantindo proteção às vítimas e evitando a ocorrência do crime. Temos resultados muito positivos. Nos últimos 5 anos, tivemos mais de 500 vítimas novas hondurenhos que foram identificados, resgatados, protegidos, e tudo isso foi parte de uma ação integral que também incluiu a reintegração social. Fortalecemos também a investigação e todos os anos temos uma quantidade maior de casos levados à justiça. E temos sentenças que podem parecer poucas, mas considerando a complexidade e a natureza desse crime, dizer que 38 pessoas condenadas em um ano é realmente algo que demonstra um avanço no país. Fizemos também um grande trabalho de prevenção e conseguimos alcançar muitas pessoas por meio de ações informativas para alertar a população hondurenha sobre o crime e sobre as implicações para a vida da vítima e da família, bem como da comunidade. O trabalho conjunto nos permite desenvolver ações coordenadas, por exemplo, quando um caso chega à justiça, a equipe de resposta imediata pode acompanhar a vítima, assegurando assim o devido processo e garantindo os direitos, o que deve ser o nosso enfoque central sempre. Foram muitos os avanços obtidos, mas eu chamo a atenção para esses dois que são parte do trabalho interinstitucional e coordenado que nós temos como país.
Nós estamos fortalecendo esse trabalho e ainda temos muitos desafios pela frente, mas o importante é que estamos trabalhando e estamos criando sinergia entre as várias áreas institucionais e também desenvolvendo o papel que cabe a nós. Muito obrigada. Muito obrigada, Rosa, pela intervenção. Precisamos de instituições, mas também de instituições fortes para respostas imediatas e efetivas. Agora vamos passar para a segunda rodada de perguntas. Peço aos apresentadores que respondam em 3 minutos, por causa da limitação do tempo. A discussão está bastante rica, mas vamos continuar conversando também depois em outras ocasiões. Temos uma série de diálogos e vamos nos aprofundar nesse tema. Agora vamos falar de desafios e soluções nesses tempos incertos. Ilias, está claro que a COVID afetou a resposta ao tráfico de pessoas. E o que mudou em relação à proteção e à instalação de processo com a COVID e como podemos esperar que seja a situação pós-COVID nessa área? Bom, a verdade é que estávamos despreparados para a COVID e não analisamos o suficiente pandemias do passado, como ebola, SARS e outras, Zika, para entender como isso afeta esse fenômeno. Então, nós não fizemos isso em detalhes e a pandemia nos pegou de surpresa e despreparados. Teve um grande impacto, a COVID teve um grande impacto no tráfico de pessoas e no futuro isso vai piorar por causa dos efeitos econômicos. As vítimas foram abandonadas sem a comida, sem suprimentos, com medo de sair, também com medo da polícia, com as regras de confinamento. As crianças estão sendo alvo agora online, os jovens estão usando muitos computadores sem a orientação. Nós também vimos vítimas que não tiveram acesso a serviços sociais, vimos também situações de vítimas que não conseguiram voltar para suas famílias ou serem repatriadas por causa do fechamento das fronteiras e, ao mesmo tempo, a sua residência ou permissão para trabalhar já tinha vencido no país onde estavam. Então, houve também um aumento do nível da violência e também vimos situações de contrabando de pessoas que não parou. Então, os traficantes, contrabandistas continuaram atravessando as fronteiras, trazendo pessoas sem uma grande modificação. Também temos preocupações com relação ao impacto econômico da pandemia. A situação não é promissora, para não dizer algo pior. Temos dados, e nós sabemos que sempre que há uma crise econômica, o tráfico de pessoas aumenta. Isso aconteceu na crise financeira de 2008, em 2010, em várias regiões do mundo. Então, o tráfico é a exploração de pessoas por dinheiro, e quando as pessoas estão desesperadas para ter dinheiro ou um trabalho, as pessoas podem ser vitimizadas. Então, estamos preocupados com o efeito de longo prazo da pandemia. Eu acho que não devemos baixar a guarda. Não devemos escolher entre proteger a segurança pública e proteger as vítimas. Podemos fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Temos boas práticas, há unidades especializadas. As forças policiais são cruciais porque elas entendem o que acontece com as vítimas e podem proporcionar apoio. A reação rápida
A capacitação é uma boa ideia, foi mencionado pela senhora Coreia antes. Numa época de crise, podemos lidar também com a situação, como lidamos com desastres naturais, e também devemos aprender a usar tecnologias modernas para combater o tráfico de pessoas. A tecnologia é muito valiosa nessa situação. Nesse fórum, por exemplo, nós estamos realizando esse evento de maneira relativamente barata para abordar esse tema. Então, são esses os meios que nós devemos usarem. E nós sabemos que, se houver a necessidade, nós podemos usar mais tecnologia e devemos entender os dados de maneira melhor. Devemos considerar a pandemia, o tráfico de pessoas, e nós temos um documento que deve estar pronto em março do ano que vem sobre o assunto. Muito obrigada. Realmente é um cenário bastante complexo a respeito desse crime no futuro. Agora, gostaria de falar com o embaixador Richmond. Quais são os principais desafios às instituições policiais e de justiça? E qual é o trabalho que deve ser feito também no período pós-Covid? Bom, primeiramente, gostaria de enfatizar o que foi dito pelo Ilias. Ele está certíssimo a respeito do impacto da Covid e dessas ordens de confinamento. As pessoas ficaram mais vulneráveis. Com relação aos órgãos policiais, há algumas melhores práticas que são muito boas quando são implementadas efetivamente. Nós conversamos sobre promotorias e unidades especializadas, e muitos países estabeleceram isso no papel, mas o que acontece na realidade é importante. Então, não é só escolher um promotor, um investigador e dizer, além de todo o outro trabalho que você faz, agora você também é um ponto de contato para o tráfico de pessoas. Então, em vez de ter uma tarefa extra, que é o tráfico, nós precisamos de unidades especializadas que tenham como tarefa principal trabalhar com esses casos. Porque muitas vezes as unidades especializadas estão muito ocupadas com outros casos também. E aqui eu menciono especificamente os casos de trabalho forçado, que levam muito tempo para serem desenvolvidos, e nós precisamos de profissionais reconhecidos e que possam ser promovidos e que tenham essa carreira nessa área também. Então, para que eles continuem na carreira e recebam aumentos, eles continuem trabalhando nesses casos também. É disso que precisamos. Então, precisamos de uma implementação real dessas unidades. Os órgãos policiais e as promotorias também podem contratar pessoas que não faziam parte da equipe de investigação antes, mas que tiveram experiências que podem ajudar pessoas que saibam usar também. E é um recurso que pode ter um grande resultado. Muita coisa pode ser feita e o foco também no indivíduo. Os traficantes não traficam populações, traficam pessoas. E cada sobrevivente é diferente, responde ao trauma de maneira diferente. Precisamos de uma abordagem individualizada, personalizada e precisamos saber cuidar desses sobreviventes. Os investigadores não devem só saber entrevistar um estereótipo de vítima, mas precisam ter várias técnicas para entrevistar pessoas diferentes e mudar a estratégia, se necessário, abordando uma vítima de maneira diferente, com base nas respostas da vítima. Então, eu acho que especializar e personalizar, individualizar esse trabalho de promotoria, encontrando maneiras mais fáceis de ter acesso à justiça, isso é importante. E devemos ter prioridades e recursos também. Precisamos fortalecer o sistema de justiça, assim como fazemos em outras áreas.
como melhoramos uma infraestrutura elétrica, uma infraestrutura de saneamento. Nós precisamos fortalecer esses sistemas de justiça para que possam cumprir o que é exigido pela lei. E nesse ambiente da Covid, nós temos o confinamento, e eu acho que temos que lidar com a situação que beneficia os traficantes. Se há um grupo de pessoas nesse planeta agora que estão prosperando, esse grupo são os traficantes. As vítimas têm menos serviços, não serão identificadas. Os traficantes estão operando com impunidade. A impunidade está aumentando e nós precisamos lidar com isso. E concordo com o Williams, não é hora agora de diminuir ações e recursos. Nós temos que fazer mais. Devemos enfatizar a saúde, mas também precisamos aplicar nossas leis bem para lidar com esse fenômeno. Muito obrigado, embaixador. Ótimas ideias em relação ao que fazer para essas implementações, assim como a urgência de fazê-lo. Agora eu quero passar para a Rosa. Então, eu gostaria de saber como está a questão da Covid em Honduras. E também com a situação depois da passagem dos dois furacões devastadores pelo país. Sim, de fato, o país e o mundo, a região centro-americana enfrentou esse impacto da pandemia e Honduras e alguns países estão sofrendo com esses efeitos dos fenômenos naturais. E, infelizmente, isso significa que há maiores níveis de vulnerabilidade. Com a pandemia, já tínhamos uma situação crítica, as pessoas estão perdendo emprego, os microempreendedores tiveram perdas, há problemas de acesso ao sistema educacional por causa da falta de tecnologia ou de ferramentas. Crianças que têm dificuldade de participar da escola. Então, é uma situação de exclusão social, de discriminação, de marginalidade, e isso coloca grande parte da população em uma situação de risco, correndo o risco de serem captadas por essas redes de tráfico de pessoas. Nós buscamos uma alternativa. Com a pandemia, perdemos a oportunidade de trabalhar em pessoa, mas a tecnologia oferece uma grande ferramenta para o trabalho. Nos primeiros meses, de março a abril, nós verificamos que tínhamos uma grande quantidade de ocorrência de crimes no ciberespaço contra crianças. Nós chamamos de pornografia infantil no nosso país, como outros países também. Tipificam o crime dessa maneira. Mas em matéria de direitos humanos, são abusos sexuais contra crianças. Então, nós tivemos que apresentar denúncias, mas também trabalhar na prevenção desse crime cibernético. Então, iniciamos algumas capacitações com docentes e com populações-chave para alertá-las a respeito desse crime, para que pudessem lidar de maneira responsável e adequada às redes sociais, usando de maneira adequada as tecnologias da comunicação, evitando possíveis riscos que, por meio das redes sociais, da internet, pudessem expor essa população vulnerável. Ou seja, pessoas que sofrem assédios na internet e outros crimes, inclusive roubo de identidade. E esse trabalho online nos permitiu alcançar um grande número de pessoas para prevenir esse crime. E, além disso, podemos gerar mais denúncias, porque ao identificar com mais clareza o que está acontecendo, nós temos a possibilidade de identificar o crime.
e hoje temos vários casos abertos na unidade de tráfico de pessoas, na unidade de crime cibernético, da Interpol também, que estão indo atrás desses crimes agora. Nesse mesmo sentido, ministro Thames, pode falar como foram os esforços de comunicação no seu governo para a sua prevenção? Nós aqui nas Bahamas sabemos que houve uma mudança global na maneira de lidarmos com a COVID-19. Como resultado disso, a nossa equipe TIPS, que é a equipe de tráfico de pessoas, vem alterando a forma como comunica a sua mensagem em todo o país. Nós, como resultado, aumentamos o nosso foco em relação a uma plataforma mais virtual para a comunicação das nossas mensagens. Nós também fortalecemos os nossos relacionamentos com alguns dos principais prestadores de serviços em telecomunicações em todo o país. Isso com este fim: alcançar o maior número possível de pessoas. Nós temos ciência do fato de que, apesar dessa realidade da nossa pandemia global em que nós nos encontramos, que essa questão do tráfico, este crime nefasto, continua apesar da crise. Então, tendo ciência disso, nós continuamos a fortalecer as nossas relações com a polícia, visando a um aumento desse policiamento em todo o país, apesar do lockdown. E protocolos e ordens que são comunicados pelo governo pela segurança da população. Então, a maior parte dessas plataformas em que nós viemos trabalhando, e ali também, onde for possível, onde o distanciamento social puder ser cumprido, o nosso comitê está muito presente, o máximo possível, junto às diferentes comunidades. Então, aqui estão algumas coisas que nós vimos fazendo como resultado para nós continuarmos a transmitir essa mensagem, que seja virtualmente ou mesmo presencialmente em toda a comunidade. Vimos trabalhando com a nossa unidade de relações públicas, principalmente através de noticiários ou feeds de notícias para a comunicação das nossas mensagens ao país. Portanto, alguns membros da nossa equipe vêm se apresentando nos noticiários, dando informações e instruindo a população em relação a esse crime. Também estabelecemos parcerias com algumas outras equipes e também comerciantes, por exemplo, em relação a varejo de confecção de roupas. Nós podemos distribuir em todo o país a nossa mensagem através de folhetos, através de marcadores de livros, de forma que os clientes que acessam essas lojas tenham maior conscientização
do problema e do quanto esse apoio é necessário, de forma que possamos assegurar, que possamos isolar os envolvidos e trazê-los perante a justiça. Da mesma forma, os membros da nossa equipe vêm participando também de talk shows na televisão, de forma a realmente dar voz à nossa mensagem. Nós estabelecemos parcerias muito bem-sucedidas e produtivas, também com alguns cinemas mais importantes da nação. Esses cinemas nos ofereceram gratuitamente a possibilidade de apresentar tanto nos seus outdoors, nos seus cartazes, posters, assim como nas telas, nos intervalos entre filmes, essas mensagens e essas informações. Nós também trabalhamos em áreas de grande circulação, com cartazes e outdoors. Tudo isso vem funcionando muito bem para nós. Estabelecemos também relações com algumas prestadoras de serviços de telefonia celular no país, e uma, mais particularmente, que nos permitiu divulgar milhares de mensagens de texto aos clientes através da plataforma deles. Também conseguimos trabalhar com o nosso ramo tecnológico do governo para fazer uso do e-mail, do correio eletrônico, de forma que, através dos nossos órgãos governamentais, nós consigamos também fazer essas comunicações. Apesar de estarmos no período da Covid, esse crime de pessoas irá continuar a florescer. É por isso que nós precisamos muitíssimo do apoio, somente das forças policiais, como eu disse anteriormente. Também estabelecemos programas de treinamento com esses policiais, fazendo exercícios. Isso vem funcionando muito bem para nós. Trabalhamos também com exercícios de inteligência e de intervenção. Tudo isso nos dá inúmeras oportunidades, porque nós sabemos que os primeiros socorristas estão lá fora agora, garantindo que as pessoas permaneçam em segurança. E, por fim, mas não menos importante, nós continuamos a trabalhar através da Universidade das Bahamas, que é a principal universidade do país, para fazer essas comunicações aos jovens, que essa juventude compreenda bem a nossa mensagem em relação ao crime do tráfico de pessoas. Assim, através dessas instituições terciárias, é possível assegurar de que haja essa compreensão, que essa questão do tráfico de pessoas é seríssima, e de que nós precisamos do apoio delas e que trabalhem conosco para podermos realmente transmitir esse recado. Assim, houve algumas limitações por causa da pandemia, mas, como eu disse, é verdade que exige uma certa nova ordem, mas também nos obriga a examinar as coisas retrospectivamente e alcançarmos soluções mais criativas. Como eu disse anteriormente, foram soluções que realmente aumentaram o nosso alcance. E uma coisa positiva que eu posso dizer de tudo isso é que, sem dúvida nenhuma, o nosso alcance aumentou. Agora nós estamos alcançando um número ainda maior de pessoas como resultado de tudo isso. E essa mensagem, principalmente, está sendo passada através das plataformas virtuais. Muito obrigada. Muito obrigado, senhor ministro. Parabéns pelas respostas criativas do seu governo. Eu gostaria de voltar ao Brasil. Secretário Panueiro, o que o Brasil está fazendo para trabalhar com as populações mais vulneráveis durante a pandemia,
nesta área. 3 minutinhos, senhor secretário. Obrigado. Obrigado. Eu procurarei respeitá-los. Já foi dito no início desse diálogo que o tráfico de pessoas se aproveita fundamentalmente da pobreza. E a pandemia teve a capacidade de aumentar os níveis de pobreza da população, porque muitos deles perderam o emprego. Nesse sentido, o governo brasileiro criou um programa de transferência de renda, que nós chamamos no Brasil de auxílio emergencial, uma espécie de ingresso mínimo vital para que essas populações mais pobres tivessem recursos para sobreviver durante esse período da pandemia. Falando em números, nós contemplamos com esse programa 150 mil estrangeiros que ingressaram no Brasil a título de refúgio e aproximadamente 60 milhões de brasileiros. Isso significa um ganho enorme para essa população, porque, uma vez que recebam os recursos, eles deixam de ficar tão vulneráveis aos assédios dos traficantes. Essa talvez seja, do ponto de vista governamental e no tempo que nos cabe, a maior iniciativa do governo brasileiro para enfrentar a pandemia e, consequentemente, mitigar os assédios daqueles que são responsáveis pelo tráfico de pessoas. Muito obrigado. Muito obrigada, senhor secretário. Camila, vamos voltar ao Chile. O Chile sempre foi um país acostumado a viver sob a ameaça de grandes catástrofes, terremotos, incêndios no país. Eu gostaria de perguntar o que representou a Covid no país em relação ao tráfico de pessoas. 3 minutinhos, Camila, por favor. Obrigada. Sim, nós acompanhamos de perto a questão da seca durante essa pandemia, porque uma coisa que nós observamos na região, em outros países, e de acordo com os dados que temos, a quantidade de vítimas aumentou em relação ao ano anterior na área de tráfico de pessoas. Pensamos, então, que é possível que a pandemia tenha ajudado nisto devido a certos grupos que se tornaram mais vulneráveis e ficaram expostas a uma detecção, portanto, de um número maior de vítimas relativamente ao ano anterior. É verdade, como você falou, nós temos já uma experiência em catástrofes, em situações emergenciais. Então, nós temos um plano de ação que está trabalhando desde 2019, em que nós incorporamos isso como um novo cenário de vulnerabilidade. Nós começamos a trabalhar junto ao Escritório Nacional de Emergências em um protocolo que ajuda a identificar as vítimas e que os vários órgãos intersetoriais possam prestar a sua assistência a essas vítimas. Nós queremos, portanto, trabalhar também a partir dessa perspectiva. Muito obrigada. Agradeço, Camila. Gostaria de passar agora ao secretário Félix, que nos fale do México, como vem abordando os desafios que tem de enfrentar. 3 minutinhos. Muito obrigado. São 3 coisas, basicamente. Primeiramente, a humanidade está enfrentando um desafio para o qual não estávamos preparados. Nós, no caso mexicano, certamente. Então, a forma como se abordou isso no governo central foi através da criação de um roteiro, um novo roteiro de trabalho. Ou seja, nós aprofundamos aquilo que nós chamamos a austeridade
a republicana, ou seja, houve uma diminuição dos salários dos funcionários públicos, inclusive do presidente, para poder desviar recursos para as ações emergenciais. Esta fórmula que foi implementada pelo presidente da República encontrou um problema estrutural, porque já a economia se via enfraquecida. Nós já estávamos diante de uma crise sanitária, mesmo antes da Covid. Nós não tínhamos nem capacidade sanitária, nem médicos suficientes para esta nova crise. Tudo isso nos leva a um desafio em três níveis. Primeiramente, nós enfrentamos a crise econômica devido à desativação da economia, que vai gerar o seu impacto sobre os setores mais vulneráveis. Aí, em segundo lugar, a própria crise sanitária. E a terceira, crise da violência, e mais especificamente contra as mulheres. E eu gostaria de enfatizar aqui que no nosso país nós temos 108 mil pessoas óbitos da pandemia, com registro de mais de 1 milhão de casos, na maioria jovens, entre 20 e 25 anos. Mas nós não tínhamos as condições estruturais para enfrentar a pandemia. E os grupos mais desprotegidos são aqueles com menos oportunidades e que já enfrentavam uma ausência de recursos para esta pandemia. E nós podemos observar também uma outra questão. Há uma diminuição da prostituição, mas há um aumento em trabalho forçado e exploração sexual, ou seja, tudo isso é reforçado através do uso das mídias sociais, das redes sociais, que, na verdade, muitas vezes comunicam solicitações ou anúncios de trabalho que não são genuínos, autênticos e verdadeiros. Na verdade, isso nos permitiu observar este fenômeno no caso mexicano. Basicamente, as entidades que observam mais esse fenômeno são dois estados, as áreas com fronteira com os Estados Unidos e também as áreas mais turísticas. Assim, houve a abertura e o uso de espaços turísticos, basicamente as praias. Tudo isso significou maiores desafios para essa crise em três níveis que eu descrevi. Há um medo de que haja a abertura das fronteiras e a pandemia continue. Nesses últimos meses houve uma contenção e nós estamos prevendo que precisamos dar uma atenção a essas áreas marginais e aqueles setores mais desprotegidos. Muito obrigada. São 7 minutos e 7 panelistas. Eu gostaria de convidar os meus panelistas a responder uma pergunta cada um. Será que conseguem se comprometer a responder em 1 minutinho ou deixar uma última frase que nos dê a motivação para o nosso segundo painel? Eu vou perguntar ao pessoal, os colegas da UNODC. Embaixador Richmond and Elias, a pergunta é: os esforços da América Latina e do Caribe devem se enfocar em que área? Eu sei que é uma pergunta enorme, mas só para nos dar uma ideia que possa nos inspirar. Então, eu passo a palavra ao embaixador Richmond, inicialmente, depois ao embaixador Elias. Em relação a uma ideia, já para incentivar o próximo painel, que eu acho que vai versar sobre empresas e cadeias de suprimento, eu pensaria em investigar e mapear essas cadeias de suprimento para assegurar que não haja trabalho forçado em nenhuma dessas cadeias, ou seja, fazer uma investigação. Eu sei que hoje já há uma supervisão,
mas é preciso realmente depois fazer a coordenação com os seus pares da justiça para ter certeza de que essas ações sejam prevenidas e punidas. Para mim, seria dar continuidade ao trabalho que nós já iniciamos, continuar a avançar e também aprofundar o nosso trabalho, o trabalho de medidas de assistência e proteção às vítimas. E a crise vai passar, as coisas vão voltar ao normal, mas ainda assim nós temos que nos preparar para o que virá à frente. Agora uma pergunta rapidamente aos países. Um desafio mais premente nos países ao avançarem nesse combate contra o crime. Brasil, secretário. Nossa parte, me parece, a impressão que nós temos dentro do Ministério da Justiça e do governo brasileiro, que o principal desafio é capilarizar a rede de enfrentamento ao tráfico de pessoas. O traficante se move com as vítimas por diferentes rotas e diferentes caminhos, e o importante é expandir essas redes, tanto de enfrentamento como de assistência às vítimas, por todo o território brasileiro. E essa é a nossa proposta para o próximo ano. Muito obrigado, eu agradeço a participação no evento e desejo ao BID e aos organizadores pleno sucesso nessa empreitada. Secretário Félix do México, em uma frase. Muito obrigado. São três desafios. Primeiro, aprofundar a capacitação dos funcionários nesta área. Em segundo lugar, criar as condições de modificação de leis para adequar-se ao protocolo de Palermo, para termos uma tipificação do crime adequada. E em terceiro lugar, o efeito de vinculação entre os vários delitos e vários crimes, como é o caso, por exemplo, do trabalho forçado. Muito obrigada, senhor secretário. Camila, eu gostaria de mencionar três grandes desafios. Primeiro, a prevenção. Prevenção para a população geral. Eu acho que internacionais como o BID poderá contribuir muito nesta área. E em termos de instauração de processos, acho que teremos muitos desafios, porque temos crimes transnacionais, precisamos de investigações que também tratem dos crimes conexos, que devem ser também processados. Muito obrigado. Ministro James, qual seria um desafio para as Bahamas? Eu estou aqui, muito obrigado. Eu acho que esse crime transcende as nossas culturas e fronteiras. É um crime que deve ser priorizado por todas as nações na nossa região. Da mesma forma, a proteção de seres humanos, mas particularmente mulheres e crianças de exploração sexual e doméstica. Isso deve ter uma participação muito grande. A segurança importa. Globalmente, 71% de pessoas escravizadas são mulheres e crianças. Isto significa que os governos têm que fortalecer as suas instituições para proteger esse grupo mais vulnerável. Há um aumento no transporte de mulheres aqui nas Bahamas, isso para fins de exploração sexual e doméstica, particularmente de muitos outros países aqui na região. Isso significa que as Bahamas, assim como outros governos, devem estabelecer de forma eficaz memorandos de entendimento para prevenir, proteger e processar. Ou seja, devemos expandir as nossas ações para além dos nossos públicos nacionais, criando novas normas e tendências nesse crime transnacional. Obrigado. Rosa, para encerrar.
Eu acho que perdemos a conexão com Honduras. Não, estou aqui. Muito obrigada, eu não ouvi. Bom, rapidamente, é muito importante fortalecer nossa institucionalidade para sermos efetivos e para termos uma resposta institucional nas várias áreas de trabalho, prevenção, proteção da vítima e depois no processo. Nossas ações devem ter um enfoque voltado para as vítimas. Os esforços devem se centrar nas vítimas, para que possamos entender sua situação e atender suas particularidades, garantindo a entrega de serviços integrais de maneira sensível, incluindo o acesso à justiça e o tratamento justo, com uma investigação e um processo judiciário que garanta seus direitos, evitando a revitimização. Muito obrigada. Muito obrigada, Rosa. Isso que a senhora acaba de mencionar é crucial e é o nosso objetivo aqui no BID. Muito obrigada. Agradeço a todos os participantes. Essa discussão foi maravilhosa e nos deu essa visão de 360 graus sobre as instituições. Poderíamos ficar aqui por horas com mais perguntas e gostaria de agradecer do fundo do coração a participação e a entrega a esse tema. E agora ofereço a palavra à minha colega Adela, mais uma vez agradecendo a todos. Muito obrigada, Nathalie. Foi fascinante a discussão sobre as instituições de segurança e justiça para abordar o tráfico de pessoas, ainda mais nesse contexto de pandemia. Agradecemos aos palestrantes, porque admiramos muito o seu trabalho nessa área crucial para o desenvolvimento da região. Antes de passarmos ao segundo painel, vamos fazer uma breve pausa para tomar um cafezinho, para esticar as pernas. E também gostaria de lembrar a todos que pedimos feedback para que possamos melhorar as futuras sessões. Podem usar o código QR. Eu vou colocar agora uma música. E quando a música for desligada, começaremos com a segunda parte dessa reunião.
Agora estamos voltando. Vamos começar com o segundo painel, como o setor privado pode contribuir para os esforços institucionais contra o tráfico de pessoas. Convido o Mariano Bosch, chefe de divisão de mercados de trabalho do BID, que fará a introdução para esse painel. Muito obrigado. Esse é o segundo painel de hoje. A discussão foi muito profunda e enriquecedora. E nesse segundo painel, vamos tentar discutir o papel do setor privado no combate ao tráfico de pessoas. E eu quero aqui destacar três áreas em que o setor privado tem um papel crucial a desempenhar contra esse crime. A primeira área seria, evidentemente, a prevenção e a investigação do crime. Empregadores de indústrias de alto risco têm um papel, podem colaborar com a polícia local, distribuindo materiais de conscientização para as vítimas, oferecendo informações para profissionais da indústria do transporte, tanto aéreo como marítimo, também na área de hospitalidade e saúde, para que se detecte e investigue o crime rapidamente. Mas há também a questão da cultura corporativa, que pode garantir que sua cadeia de valor seja livre do trabalho forçado. Há muitas coisas que podem ser feitas nessa área: monitoramento de provedores, inclusão de cláusulas contratuais que exigem certas condições que podem deter o trabalho forçado. Também, o trabalho é mais eficaz quando todas as empresas de um setor colaboram. E parte da discussão de hoje pode ser sobre os mecanismos de coordenação que podem facilitar, assim como ocorre no setor público, para que setores inteiros possam agir. Temos um exemplo na indústria eletrônica nos Estados Unidos, nesse sentido. E há também um outro papel que já foi mencionado hoje, que é colocar as vítimas no centro da discussão. Há todo um processo de reintegração das vítimas, dos sobreviventes, e o setor privado pode facilitar a geração de empregos para reinserir essas vítimas no trabalho. E seria combater o tráfico, mas também recuperar as pessoas que foram exploradas e que foram obrigadas a trabalhar de maneira forçada. Nesse segundo painel, nós teremos várias visões do setor privado de como ele pode contribuir. Temos seis palestrantes extraordinários para compartilhar sua experiência com o governo, setor privado, organizações multilaterais. E ofereço a palavra a Dulce Batista, minha colega, que moderará esse painel, e aguardo com bastante interesse suas reflexões sobre esse tema tão importante. Dulce, com a palavra. Muito obrigada pela apresentação. Nós temos aqui palestrantes VIP de várias partes do mundo. Na Guatemala, temos o ministro do Trabalho, Rafael Eugênio Rodrigues Pellicer. Na Colômbia, nós temos a senhora Glória Gaviria, chefe de Cooperação e Relações Internacionais do Ministério do Trabalho. No Brasil, nós temos Thaís Faria, oficial técnica para Princípios e Direitos Fundamentais, trabalha na OIT. Na Suíça, nós temos Matthias Thorn, secretário-geral adjunto da Organização Internacional de Empregadores. Na Cidade do México, nós temos Ana Lorena Vigil Gomes Aro, agente de ligação da Polícia para a América Latina,
E temos também Hannah Darton, diretora associada da Tech Against Trafficking. O painel é dividido em 3 blocos de perguntas e respostas. Cada apresentador terá 3 minutos para responder a pergunta. E vamos também receber perguntas do público por meio do chat. Elas serão, então, passadas aos apresentadores no fim da discussão. Vamos começar com o ministro Rodrigues. A Guatemala criou uma entidade para coordenação interinstitucional contra o tráfico de pessoas. Será que poderia nos falar um pouco sobre o funcionamento dessa entidade? Sim, muito obrigado. Como nós não temos muito tempo, vou direto à resposta, mas agradeço antes o convite. Vou falar da perspectiva do meu portfólio, que é o mundo do trabalho. Na Guatemala, nós temos uma lei contra a exploração sexual e o tráfico de pessoas, que é um decreto de 2009. Nós temos, então, o crime do tráfico de pessoas e várias modalidades, o que inclui a exploração do trabalho e trabalho infantil. Esse flagelo tem várias formas, todas devem ser repudiadas. Essa legislação garante uma prisão de 6 a 8 anos, mas essas atividades trazem benefícios econômicos para os traficantes. Então, o que estamos fazendo para prevenir e processar essa situação é o seguinte: o Ministério, trabalhando com o Ministério Público encarregado e a Procuradoria-Geral da Nação, trabalham em apoio às crianças e adolescentes e têm um convênio para abordar integralmente o fenômeno de trabalho forçado e exploração do trabalho. Essa coordenação gerou a necessidade de criar uma entidade de coordenação e nós criamos essa entidade, que é chamada de CICET, e nós criamos, então, em 15 de outubro de 2020, e essa mesa coordenadora institucional, como chamamos, foi criada, e a secretaria também responsável por combater esse crime também participa. O convênio não permitia a criação de um grupo corresponsável específico, mas dentro dessa outra emenda foi permitido e nós podemos então ativar as instituições e nós já resgatamos meninos, meninas, adolescentes e oferecemos apoios com programas sociais e o Ministério do Trabalho também vem trabalhando e conseguimos devolver aos os menores às suas famílias, por exemplo. Então, o trabalho conjunto permitiu que conseguíssemos resultados efetivos e uma reparação imediata. Muito obrigada. Glória, a Colômbia tem um sistema para prevenir, identificar e combater o tráfico de pessoas com a finalidade de serem usados num trabalho forçado. Será que a senhora poderia falar um pouco mais dessa iniciativa? Sim, a Colômbia e o Ministério do Trabalho têm um comitê contra o tráfico de pessoas e nesse comitê todas as entidades do Ministério do Trabalho articulam, definem e estabelecem diretrizes para combater esse grave crime, especialmente o Ministério do Trabalho, que atua com os 3 P's. O Ministério busca prevenir o crime e procura. Estamos com dificuldade de ouvir o áudio para interpretação.
Está muito baixo. Vamos interpretar sempre que possível. Voltando. O Ministério do Trabalho lidera a política pública contra esse problema. Temos uma política que foi criada de maneira participativa, consultando a sociedade civil, os empresários, trabalhadores, e trabalhamos em conjunto com outras instituições, também com a promotoria, e assim identificamos a ocorrência do crime, especialmente quando acontece contra crianças e adolescentes, garantindo assim o restabelecimento de seus direitos. Outra frente de trabalho do Ministério é inspeção, vigilância e controle. Nós trabalhamos em conjunto com outras organizações e estamos desenvolvendo um guia sobre o tráfico e os inspetores podem usá-lo para detectar num ambiente de trabalho. E isso permite que os inspetores possam ser capacitados e consigam, assim, identificar quando há trabalho forçado com fins de exploração. Estamos trabalhando com várias instituições. Esse é um crime que exige um trabalho conjunto de todos para que possa ser combatido, e precisamos trabalhar também para capacitar todos os nossos funcionários, mas também a população, para que saibam do risco quando aceitam propostas de trabalho.
Matias, a Organização Internacional de Empregadores trabalha representando trabalhadores em vários fóruns. Será que o senhor poderia nos dizer como sua organização e o setor privado em geral influenciam a luta contra o tráfico de pessoas? Muito obrigado. Agradeço o convite para esse painel. Nós somos a voz dos empregadores. Nós estamos envolvidos nas negociações e no desenvolvimento de normas internacionais que ajudam no protocolo, no desenvolvimento do protocolo e também na implementação das recomendações e como um instrumento da OIT, nós fazemos esse trabalho. Nós também temos um trabalho na área de nessa área procurando lidar com o fenômeno em certos fóruns. Nós sabemos que devemos lidar com as questões do mercado, não só com o traficante. Devemos ter um meio de verificar isso para que não haja espaço para essas pessoas trabalharem. Nossos membros estão em 150 países no mundo. Representam 50 milhões de empresas em vários lugares, Guatemala, Colômbia, e no nível nacional é que nós podemos implementar as normas internacionais. Não é também suficiente ter as normas, mas as normas devem ser implementadas no nível nacional. Nossos membros estão muito envolvidos nisso. Muito obrigada. Ana Lorena, Uber oferece sessões informativas sobre como denunciar casos de tráfico de pessoas. Será que a senhora poderia falar mais sobre isso? Sim, já há 3 anos nós temos essa iniciativa no México. Nós trabalhamos com a ONG Sintrata e eles são os peritos, fizeram um estudo, nos ajudaram a entender o modelo de negócio e como talvez os nossos parceiros possam se deparar com esse fenômeno no dia a dia. Eles têm indicadores e nós compartilhamos isso com os nossos parceiros para criar consciência e para que as pessoas possam identificar a situação. Muitas vezes as pessoas podem se deparar com uma situação de tráfico sem saber que é isso que está acontecendo. Então, primeiro queríamos conscientizar as pessoas, criando ferramentas para identificar essa situação. E depois trabalhamos com o Conselho Cidadão para criar uma linha anônima, segura, para que pudessem denunciar esse tipo de situação. Outra parte do projeto foi ir para várias cidades do país, trabalhando com a autoridade local e entrando nos detalhes a respeito do que é o tráfico de pessoas, como ele pode ser identificado, trabalhando com casos práticos para que as pessoas possam identificar, e a autoridade também trabalha com temas como denúncia. Às vezes as pessoas não sabem o que acontece quando elas denunciam, se elas vão ser parte da investigação, então é importante ter a participação da autoridade nesse caso para esclarecer. Há 3 anos começamos isso no México e estamos agora levando a iniciativa a outros países da região. Isso pode ser feito com uma ONG, trabalhando também com a agência da ONU e com autoridades locais. Estamos também participando da campanha Coração Azul, no dia 30 de julho, também nos comunicamos com motoristas, com parceiros, usuários, e para conscientizar as pessoas na nossa plataforma. Muito obrigada. E agora,
Hannah, você criou uma coalizão de empresas trabalhando com peritos locais para ajudar a combater esse crime com o uso da tecnologia. Poderia nos falar mais sobre o seu trabalho? Sim, muito obrigado pelo convite. É um prazer para mim estar aqui. Como foi dito, eu sou uma diretora associada do BSR, Business for Social Responsibility. E uma das minhas missões é liderar uma coalizão de empresas tecnológicas como Amazon, AT&T, Microsoft e Salesforce, todas unindo-se para colaborar com especialistas globais no combate ao tráfico de pessoas do ponto de vista tecnológico. A nossa missão é trabalhar com a polícia, academia, sobreviventes, outras partes interessadas para identificar e dar apoio a soluções que possam ajudar a prevenir os crimes e também dar assistência e estabelecer mecanismos para os sobreviventes. Nós pensamos o seguinte: o que nós podemos criar para dar conta dessa questão? Quem sabe seja uma nova tecnologia, uma nova solução tecnológica que possa ajudar em alguma coisa nesse espaço. Mas para podermos formar uma estratégia, nós tivemos que primeiro fazer um estudo panorâmico para verificar o que já estava sendo usado na área. O que nós descobrimos muito rapidamente é que já não há muita coisa. Identificamos um pouco mais de 300 ferramentas operacionais para o rastreamento do tráfego em todo o mundo. Nós examinamos essas 300 ferramentas, vimos que havia muita replicação, muita duplicação, ou seja, muitas ferramentas que estavam dando a conta de gestão de casos com organizações sem fins lucrativos, outros trabalhando em outras áreas, mas ninguém com eficácia, porque não tinham a especialização técnica necessária para isso. Assim, nós decidimos o seguinte: ao invés de nós criarmos uma nova ferramenta que iria nos ajudar nisto, nós precisamos dar suporte àquelas que já existem, ajudando-as a enfrentar o problema através de um aperfeiçoamento da implementação das suas ferramentas. É isso, e nisso que nós estamos trabalhando nesses últimos 3 anos, e eu vou ter muito prazer de poder compartilhar um pouquinho mais de informações ao longo da nossa conversa aqui. Muito obrigada, Ana. Eu queria passar agora para a Guatemala. Ministro Rodrigues, quais foram as ações que o governo empreendeu junto ao setor privado para justamente trabalhar na área do combate ao tráfico de pessoas? Muito obrigado. Dando seguimento à minha primeira resposta, no marco desta coordenação, que é constituída daquelas 4 instituições que eu já descrevi, nós já tínhamos uma interação que era uma campanha de sensibilização, de conscientização para os empregadores e trabalhadores, é claro. O objetivo era posicionar a SISEC como o melhor canal para denúncias anônimas contra esses crimes. Isso tudo resultou em campanhas publicitárias, principalmente falando sobre exploração sexual infantil, trabalho forçado e participação forçada em atividades ilegais. Algumas delas foram trabalhadas, por exemplo, com o Ministério Público, somente no que diz respeito à parte judiciária, e outras foram trabalhadas com outros órgãos. Esta colaboração não significou, é claro, que cada instituição não pudesse cumprir com seus objetivos institucionais, mas houve uma maior coordenação. Por exemplo, houve uma aproximação do Ministério do Trabalho, do setor privado, justamente para trabalhar nesta necessidade de que os empregadores da área rural tivessem ciência desta necessidade de evitar e prevenir o trabalho infantil, que é um verdadeiro flagelo aqui na Guatemala. Por exemplo,
houve a oferta de serviços de creche para os filhos dos trabalhadores, foram estabelecidos controles para essas práticas também, ou seja, são caminhos que foram tomados, mas já um compartilhamento das esferas de responsabilidade das empresas, sempre na prevenção desse tipo de prática. Nós estamos trabalhando num projeto para começarmos um trabalho de inspeção geral de trabalho a partir do ano que vem. Isto vem fortalecendo certas ações para um estudo extenso, principalmente na área de plantação de açúcar. Isto para identificar os esforços de erradicação de trabalho infantil pelo setor privado tenha obtido os resultados esperados, chegando então a uma eliminação dessa prática. E esse ano, como nós todos sabemos, ficou difícil dar continuidade a esses avanços. Principalmente temos o encerramento das escolas, e isso veio a contribuir, infelizmente, para que houvesse retrocessos, já que as crianças ficaram em casa e muitas vezes tiveram que acompanhar os seus pais ao seu trabalho no campo. Isso justamente resultou numa ação especial do nosso Ministério do Trabalho para podermos evitar e eliminar o trabalho infantil no âmbito rural. Cláudia na Colômbia, que outras ações estão realizando com o setor privado para enfrentar este problema? Glória? Estão ouvindo bem? Sim, estou ouvindo bem. Muito obrigada. Como foi dito agora pelo ministro do Trabalho da Guatemala, nós também temos várias ações conjuntas também no marco da erradicação do trabalho infantil. Na Colômbia existe uma rede que se chama Rede de Empresas, que é constituída de várias empresas do setor privado e que também da qual participa o Ministério do Trabalho e várias das suas divisões e outros órgãos e agências das Nações Unidas. E o objetivo é o seguinte, que não haja trabalho infantil, tanto na própria empresa quanto na sua cadeia de suprimentos, que é muito importante porque permitiu a erradicação do trabalho infantil. Há outras ações específicas em relação ao tráfico de pessoas, justamente em relação às convenções que já foram mencionadas, o nosso ministério, assim como outras instituições, se comprometeu a continuar a trabalhar e a revidar esforços para a prevenção e erradicação da exploração sexual. Juntamente com o Ministério do Comércio, trabalha-se muito estreitamente para dar capacitação e para definir compromissos, principalmente em relação ao setor de turismo, um programa de tolerância zero em relação à exploração sexual. E há também ações, por exemplo, de identificação quando alguma criança está sendo vítima de exploração sexual. É claro que esses diferentes atores são muito importantes, em especial o setor privado. Nós construímos as nossas políticas junto com as empresas e o setor privado. Eu gostaria de mencionar um ponto que é o seguinte, em um dos exercícios que foram realizados pela Colômbia para identificação de práticas trabalhistas fraudulentas, houve o desenvolvimento de uma campanha de prevenção pública. Isso foi feito através das redes sociais. Ou seja, um formulário sobre um processo de seleção nós descobrimos que através dessa ação foi importante verificar que as pessoas que respondiam a esses questionários depois eram encaminhadas à divisão pertinente no Ministério para uma informação e uma instrução, ou seja, para que essas pessoas pudessem saber
quais ofertas de emprego eram fraude, dando-lhes também orientação e dirigindo-as justamente àquelas agências da Colômbia, formais e oficiais, para a oferta de empregos. Assim, os jovens entendem que eles podem ser cooptados e até capturados para essas práticas fraudulentas. Nós vimos trabalhando também com o setor privado nisto e em outras matérias de iniciativas regionais. Aqui eu vou falar mais da imigração venezuelana. A Colômbia tem uma taxa elevada de imigrantes venezuelanos e trata-se de uma população muito sensível e muito vulnerável a esse tipo de delito e de crime. É por isso que nós estamos trabalhando também de perto com as organizações internacionais, de forma a promover a conscientização dessa população e evitar que ela caia nas garras desses criminosos. Muito obrigada. Obrigado, Thaís. Primeiro, é importante falar que existe um componente muito grande de não discriminação, ou seja, de que as pessoas vítimas, normalmente, do tráfico de pessoas já são pessoas que já estavam em grupos excluídos historicamente por diversas questões. Aqui no Brasil, por exemplo, a gente tem uma grande parte das vítimas são pessoas negros e negras, são mulheres, são pessoas que fazem parte de outros grupos excluídos, como LGBTI. Então, existe uma dificuldade ainda maior da inserção dessas pessoas num trabalho decente. Por isso é tão importante o engajamento de empresas nesse tema. Eu posso citar para vocês, por exemplo, uma experiência que a gente teve, começou no ano passado, de uma operação chamada Fada Madrinha, que era uma operação de resgate de vítimas de tráfico de pessoas, e que aconteceu em São Paulo, e a OIT trabalhou junto com o governo federal, junto com a Polícia Federal e a Polícia Rodoviária Federal, para resgatar, auxiliar no resgate o Ministério Público do Trabalho, para auxiliar no resgate dessas vítimas, no apoio psicológico das vítimas, na formação profissional e na criação de uma rede de empresas que pudesse receber essas pessoas sobreviventes desse crime, e aí sim que elas pudessem reestruturar a vida de uma forma autônoma com base no trabalho decente. Então, para isso, foi feito um trabalho de formação também com as empresas, porque, como eu falei, não é só um tema de ser vítima do tráfico de pessoas, é um tema também de fazer parte dos grupos que são grupos mais excluídos. Então, se a gente pega nas empresas hoje, a maior parte das pessoas contratadas são homens brancos, cis, hétero, e a gente está falando de grupos que já são historicamente excluídos do mercado, então, por isso, um trabalho ainda maior. Mas a gente teve um envolvimento muito grande de algumas grandes empresas, não só multinacionais, mas nacionais, e houve a inserção de 80% dessas vítimas do tráfico de pessoas, e acho que o dado mais importante de todos, a maior parte não saiu da empresa. Esse talvez seja o dado ainda mais importante do que ser integrado, é permanecer. Porque para permanecer também precisa de um desafio, também precisa que a gente tenha um trabalho constante com essas empresas para trabalhar a manutenção, ou seja, trabalhar todo o quadro de funcionários e funcionárias para que a empresa seja mais inclusiva e tenha uma visão mais aberta. Junto a isso, tem outros projetos que eu não vou ter tempo de abordar, mas que têm a mesma lógica. Um deles é o Cozinha em Voz, por exemplo, e o outro é o apoio específico ao Fórum Nacional de Empresas e Direitos LGBTI, que hoje tem mais de 110 empresas multinacionais, a maioria, 90%, e empresas nacionais, e que também trabalham com o tema do desafio de incluir pessoas vítimas do tráfico de pessoas nas suas empresas e no seu local de trabalho. Muito obrigada. Obrigada, Thaís. Matias, an important line of
action of the International Organization of Employers is to support the private sector in free from forced labor. Can you tell us more about this important role you play? Thank you so much. Indeed, we have a huge outreach to companies. As I said, our members represent more. Engage with companies. So we play a big role, not only to directly support the companies, but through our members, reach the big masses of companies, particularly the SMEs, the small and medium-sized companies, which play a huge, huge role in all the companies around the world. We have developed a lot of guidance, sector-specific guidance, for instance, for the hospitality sector, for the construction sector, how to avoid trafficking, how to avoid regional guidance at the moment. Together with the ILO, we develop guidance for Africa. So our member federations have something on the hand if they engage with the companies in Africa. We just launched an online, which is a very nice tool for middle manager and when who are engaging actually in recruiting people. So they know what to look for and in order to avoid trafficking and forced labor. We facilitate peer learning. We have different committees and working groups on migration, on responsible business conduct, on employment, where we bring together federations and companies so they can learn from each other. And we learn from them actually what is necessary in order to eradicate forced labor and human trafficking. We engage very much in networks of networks. We are part of the steering group of the ILO Business Network on Forced Labor, because it is really important to connecting the dots, right? There are so many initiatives, and Hannah actually referred to it, right? She spoke about all the tools which are out there. So there's no point in developing everyone their own tool which then just duplicate what is already there. It's important that we amplify and replicate what is there already and complement each other in, you know, what we are doing. And that is the reason why we are such a big fan of this ILO Forced Labor Business Network. We created across Asia and the Middle East points which serve as a one-stop shop for companies who have questions, right? So they have someone which they can call in hotline for an expert who explains them everything, right? How to find forced labor, how to find trafficking within the supply chain, what to do about it, where are partners. So the focal point is really key to drive the agenda down from New York and Geneva to the local Asia and in the Middle East. Because at the end of the day, we have this discussion too much, you know. Enfim, acabamos discutindo muitas coisas na ONU, mas devemos verificar se o que necessitamos é implementado também em outras regiões. Muito obrigado. Obrigada, Matias. Ana, Uber realizou ações com motoristas nos Estados Unidos e no Canadá. Há alguma experiência de trabalho nesses países que foi particularmente útil no trabalho desenvolvido na região? Eu lembro de um caso que teve muita repercussão na mídia em que uma denúncia de um motorista à autoridade acabou levando à instalação de um processo penal. Será que você podia contar um pouco sobre esse aspecto do trabalho? Sim, claro. Esse caso foi nos Estados Unidos, me parece. Um motorista percebeu algo numa viagem, achou que era uma situação de tráfico e denunciou à autoridade. Isso levou a uma investigação e uma pessoa foi presa e as vítimas foram resgatadas. Então, isso é o que nós queremos, é esse o nosso trabalho, para que nossos parceiros motoristas sejam um elemento importante para a segurança das comunidades. É um elemento importante para a colaboração com as autoridades. No Canadá, a iniciativa está nas etapas iniciais. Nos Estados Unidos, e nós temos a
confiança nas autoridades como uma questão. Então, no Canadá, o que se pede aos motoristas é que se entre em contato com as autoridades diretamente. Na América Latina, nós vimos que deveria haver linhas anônimas, outras linhas seguras, porque isso funcionava melhor. No México, nós vimos que havia como trabalhar com grupos, e isso era muito importante nessas situações. E nós devemos ter esse tipo de linhas e não devemos nós recebermos as denúncias, nós não somos a autoridade adequada. Então, e é importante saber que nós, às vezes, não temos condições de saber se alguém está denunciando e o que está acontecendo, mas devemos garantir segurança aos motoristas. Nós não vamos nos envolver totalmente, nem vamos saber de todos, mas temos a preocupação. Então, não há como saber. Mas nós, nas sessões que nós tivemos com os motoristas diretamente, ouvimos o agradecimento deles, e eles dizem que as informações são muito úteis no seu dia a dia e que eles podem usar essas informações porque eles estão na rua durante tanto tempo. E também temos a nossa principal parceira, que é a ONG, e com eles estamos começando um projeto também com a participação da Universidade de Colômbia. Queremos medir o impacto dessa iniciativa, o impacto da comunicação e qual é a melhor maneira de criar consciência e de transmitir essa mensagem para garantir, de certa maneira, que tudo acabe gerando uma ação e que possamos ajudar as vítimas. Muito obrigada. Hannah, a organização usa uma mistura de conhecimento, direitos humanos, para avaliar as tecnologias novas e emergentes no combate ao tráfico de seres humanos. Será que você poderia falar mais sobre a devida diligência na área de direitos humanos ao usar novas e tecnologias emergentes? Eu fico muito feliz em falar disso, porque esse é meu papel principal aqui. Nós trabalhamos com essas plataformas das empresas que estão se espalhando pelo mundo. Isso é muito importante. Então, eu quero começar com alguns comentários sobre o que aprendemos. Nós sabemos que a devida diligência é importante e nós vimos que as tecnologias têm usos múltiplos. Elas podem ser usadas para o bem, mas também para o mal, tanto propositalmente como não. Então, devemos ver como essas tecnologias são usadas, quem está usando, questões geográficas, contexto do seu uso, tudo isso é muito importante. E muitas vezes isso deve começar com aqueles que estão fazendo o design e o desenvolvimento dessas tecnologias. Então, eles devem entender o impacto da tecnologia. Se estamos usando uma tecnologia de inteligência artificial, devemos analisar o impacto disso. Se os dados, por exemplo, não representam a população com que você trabalha, talvez as decisões não sejam adequadas e os resultados também não sejam adequados. Por exemplo, outro dia nós ouvimos um reconhecimento em Detroit que assumiu que o algoritmo havia considerado que uma pessoa estava roubando alguma coisa de uma loja. Mas o problema é que o algoritmo não tinha dados suficientes para identificar pessoas afrodescendentes, e
o algoritmo estava fazendo inferências sobre essa população incorretamente, e isso poderia ser melhor desenvolvido com os dados corretos. Isso acontece também no caso do crime de tráfico de pessoas. Nós precisamos entender o que pode não funcionar e também entender o impacto de direitos humanos. E devemos pensar sobre isso no nível da tecnologia, mas também no nível do usuário. Então, quem é que vai ser o usuário? Pode ser uma organização da sociedade civil que está procurando fazer esse trabalho, pode ser uma agência ou órgão policial que está usando a tecnologia. Nós trabalhamos com a OIM ano passado e procuramos trabalhar com mecanismos de privacidade. Eles têm muitos dados das vítimas do tráfico e eles perceberam que estão usando a tecnologia e tentando ter o cuidado de não expor os dados das vítimas, mas acabavam perdendo dados, não podiam compartilhá-los, porque estavam protegendo as informações privadas. Então, qual seria outra maneira de proteger essa informação pessoal e poder usá-la? Então, nós criamos um mecanismo para preservar a privacidade, para que os dados pudessem ser usados sem comprometer a integridade e a privacidade dos dados em si. Então, esse é um exemplo de como podemos trabalhar com a sociedade civil e com as empresas dessa área de tecnologia. Então, com a exposição, por exemplo, de dados pessoais, um traficante pode encontrar uma vítima e nós não queremos isso. Então, precisamos criar soluções procurando mitigar riscos e usar bem as tecnologias. Mas isso só pode acontecer quando estamos trabalhando juntos, entendendo que há esses impactos para que possamos conhecer os riscos, saber como mitigar os riscos e levá-los em consideração para que possamos fazer um bom uso com também as parcerias que criamos. Muito obrigada. Voltamos à Guatemala. No caso de seu país, o Ministério coordenou uma mesa técnica que define ações realizadas de maneira interinstitucional. É difícil que uma organização tenha realmente expertise é que em todas as áreas. Que uma organização tenha tudo o que precisa para fazer frente a essa problemática. O que é necessário para ter essa coordenação entre todas as entidades, garantindo assim a presença das grandes entidades? Muito obrigado. Primeiro, eu gostaria de esclarecer que a coordenação é horizontal, ou seja, há representantes e responsáveis nas instituições. Isso faz com que cada qual faça sua contribuição de forma igual. Na Guatemala, a nossa coordenação tem fluído bem. Nós trabalhamos com a Secretaria, o Ministério de Trabalho, e eu tenho uma equipe que eu dirijo no Ministério. Nós assumimos no dia 1º de julho. Trabalhamos com a Supervisão Geral, que estabeleceu um mecanismo de coordenação e isso fez com que se trabalhasse já com determinados convênios. Assim, nós logo estabelecemos esse convênio e era isso que eu gostaria de compartilhar, o interesse nesses processos. Na verdade, é um interesse compartilhado entre as entidades, no caso, do nosso lado e a nossa população, alvo aqui, principalmente, infelizmente, são mulheres, meninas e meninos. Isso tudo nos permitiu trabalhar de forma conjunta e de forma mais rápida.
de coordinación, pero es hasta el momento en que ya le ponemos nombre y apellido, coordinador interinstitucional, y se delega. Nós trabalhamos em coordenação com coordenadores responsáveis e aprendemos uma lição, que era de ter um espaço físico para a denúncia das pessoas, possibilitando que as quatro instituições pudessem trabalhar rapidamente, porque às vezes a denúncia chega para uma, há uma comunicação burocrática antes de chegar na outra. Mas quando todas as instituições estão no mesmo espaço, uma denúncia chega a todas as instituições. E a terceira lição é a necessidade de compartilhar a liderança. Há muitas cabeças envolvidas, então nós temos que abordar as várias capacidades institucionais. E a quarta e última lição é que o trabalho conjunto traz resultados imediatos que permitem a reparação da vítima. Não se trata só de prevenir para que não haja vítimas, mas também punir a pessoa, mas também reparar a vítima. E a exploração do trabalho e a exploração do trabalho infantil também precisa sofrer essas intervenções. No caso de adolescentes, por exemplo, eles imediatamente receberam suas reparações. Também instauramos processo penal contra os criminosos com o Ministério Público. E, além disso, os menores foram devolvidos às suas famílias. Então, a lição é que a reparação foi imediata e a ação também. E isso foi possível com a coordenação. Eu acho que essa lição é muito importante. Muito obrigado. Glória, e no caso da Colômbia, houve um trabalho com a ONU-DC, com o Reino Unido, e isso demonstra a natureza multidimensional do tráfico de pessoas. As soluções exigem parcerias, inclusive com outras regiões do mundo. Será que a senhora poderia falar das lições aprendidas para conseguir colaborações bem-sucedidas nesses contextos? Sim, de fato, nós trabalhamos com essas instituições mencionadas. A cooperação internacional para nós é muito importante para fortalecer o nosso trabalho técnico. Um dos resultados dessa cooperação é o guia que nós vamos produzir para a capacitação dos inspetores do trabalho, porque eles precisam identificar esse tráfico, o tráfico para trabalhos forçados. Isso é muito importante porque esses inspetores não estão habituados com esse tipo de crime. Tivemos uma experiência também com o Peru. O Peru tem já um guia e foi muito importante receber deles esse guia. A OIT também fez um trabalho muito importante de capacitação e de articulação. E o Ministério do Trabalho também esteve envolvido, porque o guia é para a inspeção do trabalho, mas também a institucionalidade ela é transversal. E há um escritório de mobilidade, outro de direitos fundamentais, e também temos o escritório de inspeção do trabalho e a minha e o meu escritório. E é importante capacitar e aprender a detectar os casos. E o trabalho deve ser articulado com o setor privado, porque o trabalho forçado não é toda situação. Há condições ruins que não chegam a ser trabalho forçado e os inspetores precisam saber disso. Outra coisa que ajudou muito foi a cooperação internacional. E nós trabalhamos com várias instâncias independentes do governo e que têm
por objeto a investigação de crimes. Nós fazemos um trabalho importante porque eles capacitam os nossos inspetores nesses aspectos que são muito importantes para nós. Ano que vem, nós vamos começar a implementar o guia e vamos fazer um trabalho de detecção. O ministro da Guatemala mencionou isso também. Quando os inspetores do trabalho detectam que existe o tráfico e detectam que as pessoas não recebem salários, não têm direitos, aí precisamos que o Ministério do Trabalho entre em ação. E ao reconhecer o crime, o promotor deve ser notificado para que atue. Quando há o envolvimento de crianças, também precisamos envolver o Instituto de Bem-Estar Familiar para que os direitos sejam restabelecidos. Então, algo muito importante que deve ficar claro para todos é que todas as instituições do Estado precisam trabalhar em conjunto, de maneira articulada, com cooperação internacional, trabalhando com vizinhos, países que estão na fronteira, porque assim nós conseguimos diminuir esse flagelo. Assim, erradicaremos esse crime. É muito importante punir os culpados também, porque com essa punição nós vamos conseguir diminuir o tráfico. Para nós, o trabalho articulado é muito importante. E eu sei que eu tenho pouco tempo, mas outra coisa muito importante é o trabalho nacional, mas também local, trabalhando com prefeitos, governadores e com o setor público e privado. Para nós, o setor privado foi muito importante. Trabalhamos com a rede de empresas. Mais de 40 empresas que fazem parte da rede precisam assinar compromissos em relação ao trabalho infantil e precisam capacitar seus colaboradores, também seus provedores. E isso ajuda a aumentar essa ação conjunta. Existe um denominador comum a nível global para garantir o sucesso nas iniciativas desenvolvidas em colaboração com o setor privado? Talvez o denominador comum de todas elas é a efetiva participação do setor privado desde o início de todo o processo. Então, tem alguns processos que vêm tendo tido um resultado muito importante ao longo desses anos em todo o mundo, não somente na região. E todos eles têm em comum o fato do envolvimento do setor privado desde o seu planejamento, por razões quase óbvias, né? Porque existem peculiaridades do setor e que precisa que o próprio setor se coloque, se componha em termos de planejar e que trabalhe também, fundamentalmente, algo que eu não tive tempo de falar, mas que eu gostaria de incluir aqui, que é o tema da sua cadeia de produção. Então, é importante colocar que quando a gente está falando do setor privado, a gente está falando de toda uma cadeia de responsabilidade, porque grande parte das violações de direitos humanos e o que a gente está falando aqui, mencionando especificamente o tráfico de pessoas, mas outras situações de trabalho forçado, vem de situações que são mais afastadas, onde tem mais o trabalho informal, onde tem menores condições de fiscalização, por exemplo, dos órgãos de governo, e algumas vezes a própria empresa é que tem mais condição de chegar nessa ponta, porque faz parte da sua cadeia. Então, em muitas situações, o próprio setor privado, ele é e pode ser também, deve ser um agente fiscalizador de todo o seu processo de prevenção. Então, na região, por exemplo, eu posso dar algumas iniciativas como exemplo. A gente tem a iniciativa da Aliança 8.7 da OIT, que é uma iniciativa conjunta para fazer valer e para acelerar os esforços dos países para cumprir, né, com o fim do trabalho infantil, do trabalho forçado e tráfico de pessoas até 2030. Nessa aliança está envolvido, é uma aliança tripartite, estão envolvidos também o setor privado em todo esse processo. E a gente tem na região também alguns países que já estão no grupo dos países pioneiros. Então, nos países pioneiros aqui na região, por exemplo, a gente tem Chile, Costa Rica, Guatemala, Honduras, México e Peru. Esses países, na verdade, dentro da região, existem outros fora,
mas eles têm o suporte também da OIT para desenvolver ações e políticas para fazer valer a Agenda 2030 no período e acelerar suas ações. E todas essas ações são feitas também com a participação do setor privado. Outra iniciativa importante de mencionar são os planos e políticas nacionais. Então, já foi mencionada aqui a quantidade de planos e políticas que a gente tem na região, que são muito importantes. Mas quanto mais construído de maneira tripartite esses planos e políticas são, mais ele tem chance de se efetivar. Porque, efetivamente, ele vai ser um plano, vai ser um documento vivo, vai ser um documento que ele vai refletir a necessidade e a realidade dos setores que estão envolvidos no tema e que precisam trabalhar de maneira conjunta para erradicar o tráfico de pessoas, não só na região, mas em todo o mundo. E aí eu queria também falar uma coisa que é muito importante. Em todo esse processo, é fundamental que a gente tenha o componente de não discriminação perpassando. Porque é muito, em alguns países, eu vou dar o exemplo do Brasil, a quantidade de pessoas resgatadas, quase mais de 95% são homens. Pelo relatório da OIT, mais de 50% das vítimas são mulheres. Então, aonde estão essas mulheres vítimas do tráfico de pessoas que talvez o nosso sistema não esteja conseguindo ver por milhares de motivos que seria importante ter tempo para discutir um pouco mais, mas são motivos que a gente já vem discutindo, que são historicamente, inclusive os trabalhos relacionados são trabalhos menos vistos como trabalho sexual, como trabalho doméstico, são trabalhos considerados de menos valor e, portanto, menos visto, menos visível. E, portanto, elas acabam ficando numa situação de ainda maior vulnerabilidade. Muito obrigada. Muito obrigada a você, Thais. Matias, the International Organization of Employers support the business community in their institutional efforts against human trafficking in all... A sua organização apoia o trabalho nessa área. Qual é a sua opinião a respeito dos principais fatores para conseguir uma cooperação bem-sucedida nessa questão? Muito obrigado. Eu vou realmente ressaltar a necessidade de haver uma cooperação, porque uma empresa que está em várias cidades do mundo não consegue lidar com a cadeia de suprimento. É preciso trabalhar em parceria com outros. Então, nós temos responsabilidades, precisamos envolver governos, aplicar as leis, e nós temos que criar capacidade na cadeia de suprimento, coordenando a ação coletiva. E precisamos trazer informações para que as pessoas saibam como apresentar queixas. E há organizações como a OIT que fazem um importante trabalho nessa área. É também importante nas parcerias lidar com as causas. Não é o suficiente encontrar as vítimas. Precisamos evitar situações que acabem criando esse crime. A pobreza também é uma causa. Precisamos de sistemas de proteção social. Pessoas em situação de emergência, às vezes, tentam migrar. Precisamos de um mercado de trabalho que receba essas pessoas, acabando com o mercado dos traficantes. Então, nós temos que usar as outras abordagens. Não podemos repetir as abordagens e depois ficarmos surpresos, porque elas não funcionam. A Thais mencionou essa abordagem para a mudança. Nós devemos trabalhar com as organizações internacionais, ONU, outras regionais, empregadores, sindicatos, e devemos envolver várias partes e também conseguir fazer com que o trabalho chegue no nível nacional e não fique só no internacional. E há também a questão da liderança. Às vezes, pensamos que podemos delegar para outra pessoa, mas as coisas acabam não tendo andamento. Nós precisamos de tomadores de decisão, precisamos de pessoas envolvidas que possam tomar decisão. Então, devemos ter iniciativas de liderança e
devemos envolver, inclusive, a Secretaria-Geral. Devemos envolver o CEO, o secretário-geral, deve ser a agenda deles, não deve ser a agenda de uma outra parte. Muito obrigado. Muito obrigada, Matias. Ana, o Uber tem muita colaboração com parceiros, tanto nas Américas como no Caribe. Será que você podia falar das lições aprendidas e o que pode ser feito para colaborar melhor no futuro? A principal lição foi a necessidade da aliança entre o setor público, privado e a sociedade civil, para que tenhamos um impacto e possamos avançar. Devemos entender o que fazer dentro da nossa própria área e entender as limitações e os pontos fortes de cada um. Muitas vezes, por exemplo, no caso da ONG, a ONG entende perfeitamente bem como divulgar a mensagem ao setor empresarial, como fazer com que os atores entendam a importância do tema da iniciativa. E não seria a mesma coisa se eu transmitisse a mensagem internamente na empresa. Então, cada participante tem um ponto forte e é trabalhando em conjunto que podemos ter um melhor impacto em qualquer um dos projetos ou iniciativas com que trabalhamos. E também é preciso entender que as empresas precisam também envolver agentes diferentes. As pessoas devem entender que não é só uma área que toma uma decisão. Esses projetos e iniciativas têm uma repercussão em várias áreas do negócio. E é preciso envolver todas as pessoas relevantes. E precisamos de defensores dentro das empresas que ajudem a transmitir a mensagem, levar essa mensagem às pessoas que possam tomar decisões e aumentar exponencialmente as iniciativas. É preciso encontrar essas pessoas relevantes trabalhando juntamente para que cada um possa fazer o melhor. Muito obrigada. Hannah, a sua organização está criando um banco de dados para informar as ações contra o tráfico de pessoas. Com as informações que você já tem, já há indicações do que deve ser feito ou não para ter uma repercussão maior com os esforços realizados? Sim, temos várias indicações e fico feliz em poder falar delas. Mas antes eu queria voltar ao que foi dito pela Thaís, pela Ana. Devemos enfocar colaboração, parceria e a tecnologia pode facilitar isso. Então, hoje temos 120 participantes nessa conferência com intérpretes e todos estão em casa ou no escritório. Isso não era possível antes porque não tínhamos explorado a tecnologia para tanto. E agora nós podemos compartilhar isso e podemos fazer esse trabalho mesmo sem estarmos juntos em pessoa. Com relação a esse crime, identificamos 5 ou 6 coisas que aprendemos, que eu gostaria de destacar. Primeiro, o apoio técnico permanente. A tecnologia tem um efeito multiplicador em termos de impacto da organização, mas muitas organizações da sociedade civil têm uma capacidade limitada em termos de recursos e pessoal. Isso cria limitações para o aumento da escala no uso de tecnologia. Nós precisamos prestar apoio, precisamos garantir os recursos, o tempo, a expertise para que se usem as ferramentas tecnológicas com efetividade. Em segundo lugar, a participação ativa, outros já falaram disso, mas aqueles que estão implementando soluções de tecnologia devem garantir envolvimento e participação da população ou dos grupos-alvo desde o início do desenvolvimento e do design.
Então, há ONGs que já estão apoiando as populações vítimas e estão num lugar bom para se entender como essa tecnologia pode ser usada. As vítimas são os beneficiários e essas vítimas devem ter um papel no desenvolvimento, no design da tecnologia. E também deve haver um ajuste para a finalidade. É preciso entender o que o grupo precisa antes de desenvolver uma solução tecnológica para o grupo. E é preciso ter um financiamento, implementação com vários atores, mas as soluções devem ser ajustadas à necessidade e várias coisas devem ser consideradas para tanto. Eu vi um aplicativo muito bem feito no outro dia que conscientizava migrantes da América do Sul que estavam na América do Norte a respeito de vulnerabilidades em relação a oportunidades de emprego e etc. E eu acho que eles tinham 10 usuários. Por quê? Eles não tinham consultado as populações-alvo. E esse aplicativo não atendia as necessidades dessas pessoas. O aplicativo era lindo e eles gastaram muitos recursos, mas não era o que a população precisava. E, em quarto lugar, limites para a tecnologia. Toda a nossa colaboração está enfocada no uso efetivo da tecnologia, mas a tecnologia não pode substituir os outros fatores que precisam ser usados para combater o tráfico, que é vontade política, recursos adequados e compromisso de vários atores que tenham um mandato ou competência nessa área. A cadeia de suprimentos deve ser abordada em vários pontos, e isso deve ser feito com essa cooperação que vem sendo discutida. E, em último lugar, ou melhor, em quinto lugar, devemos pensar nas soluções mais simples. Há muitas pessoas usando reconhecimento facial, inteligência artificial, mas muitas vezes o WhatsApp, mensagens do Facebook, mensagens SMS permitem uma comunicação com vítimas que estão procurando ajuda. E soluções simples muitas vezes funcionam melhor. Muitas organizações trabalhando nessa área disseram que elas precisam da infraestrutura que permite usar tecnologias de maneira efetiva, ou seja, laptop, uma internet estável, e são intervenções bastante simples e diretas. E, por último, eu falaria da devida diligência. Então, devemos proporcionar tecnologia que venha com treinamento, não só treinamento para usar a ferramenta, mas para se ter uma atuação ética. Nós devemos trabalhar com todos os atores, governos e setor privado, para lidar com todos os impactos nos direitos humanos, de acordo com os princípios reitores da ONU. Estamos trabalhando com a OSCE para entender o uso, o mau uso da tecnologia, seja ele intencional ou não intencional. E devemos, então, garantir que os produtos sejam usados de maneiras adequadas. E só para terminar, a Thais mencionou algo mais cedo, que nós podemos desafiar as suposições a respeito do que funciona ou não. Acho que ela disse que às vezes nós nem vemos qual é o problema, estamos enfocados na área errada, não estamos entendendo se as mulheres, onde as mulheres estão sendo exploradas. Então, devemos pensar com criatividade, é que pensar errado, coloco entre aspas, para pensar em novas maneiras de lidar com essa questão. Muito obrigada. Hanna, temos uma pergunta do público voltada para todos os apresentadores. A pergunta é a seguinte: que estratégias estão sendo criadas na região, e eu poderia também dizer fora da região, para deter fluxos monetários ligados à lavagem de dinheiro, ligada ao tráfico de pessoas? Alguém gostaria de responder? Hanna ou Anna? Hanna. I'm happy to start. I know of a few that are kicking off within the financial. Eu sei
de algumas medidas na área fintech, que é a área financeira tecnológica. Aí, medidas para usar tecnologias sofisticadas como inteligência artificial para perceber discrepâncias em pagamento. PayPal está trabalhando com a Polaris para criar uma parceria para identificar essas discrepâncias no pagamento, para que se possa verificar onde pode ser oferecido apoio. Há também um hub e um acelerador de alertas para trabalhar com instituições financeiras e vendo como elas podem participar. Eu acho que muitas iniciativas estão no estágio inicial, mas há essa possibilidade de trabalhar com instituições financeiras, rastrear pagamentos e ajudar as instituições a entenderem o papel que elas podem desempenhar, trabalhando com outros atores também. Muito obrigada, Thaís. Bom, eu posso citar, na verdade, a Rede Mundial de Empresas sobre Trabalho Forçado e Tráfico de Pessoas. Esse tema ele não é um tema propriamente do mandato da OIT. Então, a OIT não trabalha com esse tema diretamente, mas, obviamente, dentro da iniciativa de 2017 da Rede Mundial de Empresas sobre Trabalho Forçado e Tráfico de Seres Humanos, onde o objetivo é favorecer um ambiente propício para o intercâmbio de informação, de maneira que as empresas possam prevenir, atuar e mitigar os riscos do trabalho forçado e tráfico de pessoas. E entre esses riscos também a gente coloca o tema que foi colocado na pergunta em questão da lavagem de dinheiro e outros crimes correlatos que são associados ao crime de tráfico de pessoas. Então, apesar da OIT não trabalhar diretamente com esses temas, por não ser o seu mandato, nesse fórum da rede de empresas são temas que também são colocados e postos à mesa para as empresas discutirem de que maneira podem mitigar não só o crime de tráfico de pessoas, mas as outras condutas que são correlatas. Obrigada. Obrigada. Matias? Matias. De fato, há várias iniciativas de ter uma visão mais ampla desse fenômeno. Nós publicamos um relatório que conecta violações de direitos humanos e corrupção, e há também uma sessão para as empresas, para que elas possam agir de uma maneira que garanta a conformidade com as normas. Há também o combate ao tráfico ilícito. Então, eu acho que há cada vez mais conscientização do fato de que devemos abordar vários temas e ampliar a nossa visão. Ministro Rodrigues. Eu acho que perdemos a conexão. Ministro Rodrigues. Ah, obrigado. Não ouvi. Eu não tinha escutado. As organizações que já falaram têm uma visão internacional. Nós temos um ponto de vista local. E aqui, quando falamos, por exemplo, da área do trabalho, nós estamos trabalhando com a embaixada e autoridades migratórias para lidar com o tráfico de trabalhadores. Há vários trabalhadores guatemaltecos que atravessam a fronteira para o México e depois voltam. Então, temos que trabalhar com essas autoridades da migração e estamos também tentando ter contatos. Vamos aproveitar essa conferência também para fazer esses contatos, porque temos também a questão das permissões de trabalho, que são carteiras de trabalho, que nem todos têm, e aí as pessoas acabam com condições precárias por causa disso.
Então, temos que trabalhar com essa migração regular. Nós estamos tentando trabalhar com a OIM, fazendo um trabalho com o Triângulo Norte para que a migração seja regular, ordenada e segura, para que os trabalhadores também possam voltar de maneira segura. E eu encerraria, então, por hoje. Obrigado pela pergunta. Glória. Também, seguindo o que disse o senhor ministro, nós também, no Ministério do Trabalho, começamos a estabelecer algumas políticas, principalmente no que se refere à imigração Venezuela, que também é um problema grave que nós temos aqui na Colômbia. E há uma distribuição especial de autorizações ou licenças especiais para esses trabalhadores. Isso ajuda a regularizá-los de forma que eles possam obter renda, e isso também diminui e afeta o problema do tráfico. Existe também o aspecto institucional aqui no nosso país, que abrange todos esses temas, lavagem de dinheiro, certamente, e começam a se estabelecer algumas linhas a respeito dessa parte financeira, ou seja, aqueles que fazem uso desses dinheiros para obterem benefícios. Aqui no Ministério de Trabalho, em relação às nossas competências, o que nós fazemos é trabalhar para regularizar e para autorizar essas licenças trabalhistas para esses trabalhadores imigrantes e também termos um registro, um banco de dados de empresas que tenham empregado esses trabalhadores. Uma outra coisa importante em nível regional é que nós, justamente com a OIT, a OIM e outros, nós começamos a trabalhar no processo de Quito. Neste processo de Quito, estamos estabelecendo estratégias regionais, principalmente no que se refere ao trabalho. Está relacionado com a estratégia regional de geração de renda para os trabalhadores imigrantes. Porque quais são as causas para a exploração e para o tráfico? Nós temos que também combater as causas, e aí isso nos permite avançar, porque certamente vai se tornar cada vez mais difícil, como é o caso dos colombianos, tenham acesso a essas ofertas de trabalho fraudulentas e que são extorsivas ou exploradoras. Nós estamos trabalhando junto com o Equador numa estratégia socioeconômica, numa integração de serviços públicos do emprego. Na Colômbia, nós podemos ver as ofertas de trabalho no Equador e vice-versa, o Equador na Colômbia. Assim, os trabalhadores que queiram procurar trabalho em um país ou no outro conseguem, então, verificar suas competências e verificar se podem participar. São coisas assim que podem ser úteis para que possamos ajudar ativamente. É nossa obrigação gerar políticas que permitam a erradicação do tráfico de pessoas, trabalho forçado e trabalho infantil. Tudo isso está ligado entre si. Por isso, eu acredito que nós continuamos a trabalhar nesses temas de forma articulada. Na Colômbia, hoje, nós estamos preocupados especialmente com a questão da exploração sexual de meninas e meninos. O nosso ministro vem participando de forma ativa de todas as iniciativas e em programas de trabalho conjunto com outras entidades. Muito obrigada, Glória. Eu gostaria de dizer que justamente nos próximos eventos vamos ter um painel totalmente dedicado a essas questões da lavagem de dinheiro e tráfico de pessoas. Portanto, gostaria de agradecer muito.
muito a todos os participantes do painel. Todos foram muito generosos com a sua experiência, o seu conhecimento. Saímos todos aqui muito mais fortalecidos depois dessa conversa tão interessante. Realmente muito obrigada. Parabéns pelo trabalho e esforços que vem realizando. E esperamos, então, nos reencontrar no próximo evento. Adela, muito obrigado. Obrigado aos participantes também por nos acompanharem. Valorizamos a sua presença muitíssimo. E também gostaríamos de ouvir o seu feedback, porque esse feedback, um retorno, é muito importante para nós irmos aperfeiçoando as próximas séries. Então, encerro também agradecendo a todos os membros do painel, colegas, colaboradores, participantes, aprendizados muito valiosos. Sabemos que a questão é difícil, mas todos vocês, com esse comprometimento para a sua erradicação, nos enchem de otimismo. Nós vamos justamente passar depois o programa dos próximos diálogos. Em nome do BID, gostaria de mais uma vez agradecer a participação. Até breve. Muito obrigada.